Boa noite, Angola. Boa noite, mundo. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Digital Podcast. <laughs> Produção, eu acho definitivamente que temos que trocar a música da abertura. Eu quero uma música angolana. Pode ser com o duro, por favor. Bem, sejam bem-vindos ao Digital Podcast by digital.ao. Olha, eu tenho recebido muitas mensagens. Por mais que eu explique o que é o Digital Pontual, muita gente diz, mas eu não consigo entender como assim albergam empresas de base tecnológica. São startups, pessoal, empresas que não precisam ser físicas para funcionar. Então, se tu tens ideia, ou tens uma empresa nesse segmento, tu podes contactar a Digital Pontual, eles vão ajudar-te com tudo. Consultoria, eles podem emprestar tais salas para reuniões, para palestras e até coworking. Então, uma salva de palmas a digital.a.o. Uma salva de palmas também para a Glucosmetics, que tem esses batons lindérrimos, eu uso sempre. É uma pena que não dá para ver muito. Ou, consegue, ou dá para ver na câmera? Dá? A sério? Ou fica fusca? Então, é, eu estou a usar um dos batons, são maravilhosos. De, no meio do programa, se calhar, eu abro e consigo mostrar. Quero agradecer também a Carinho Doce, porque, graças a Deus, imagina ficar aqui uma ou duas horas sem comer, né? E eles sempre nos mimam com brigadeiros, bolos, bolas de Berlim e até salgados. É Carinho Doce, mas tem de tudo. Agora, bora introduzir o nosso convidado. Ele que é. Eu nem sei como introduzir o convidado de hoje, sabe? <laughs> ele entra numa música e é hit. É. Não, eu não tenho dúvidas disso. Inclusive, ele ganhou o prêmio ano passado como o melhor rap pela Rádio Luanda. Senhoras e senhores, showboy Dizzy. Muito boa noite, muito boa noite, Jesse. É um prazer estar aqui na uh, Digital. E estamos aqui, vamos fazer acontecer. Vamos fazer acontecer. Disse: nós aqui começamos pelo BAI. As informações okay. do BI. informações do BI? Uhum. Ok. Edgar Rasgado Magalhães Lopes. Edgar? É. E o Dizzy surgiu de onde? Dizzy. Edgar, Dizzy. Vai lá parar. Vai lá Ed... parar. É de... Do D. Não. O meu nome de casa de puto sempre foi Degas. Então... Ah. Ok, faz sentido. Yeah, yeah, Agora então, sim. Eu, aquele puxanço. Ok. Mas naquela altura o Easy estava tá batendo. Mm, yeah, yeah. Pelo menos quando eu me cantava a rap, na altura tinha ah. que ter o Easy. Uh -huh, uh -huh. A influência do pai, do, do Wayne. Yeah. Ah, sim, sim. Ele é que veio com essa febre, né? Eu acredito. Ok. Mais, mais o B.I. não tem mais. só o nome. Uh, 30 anos de idade. Certo. Uh, no Bey está solteiro, mas já não me considero solteiro. Tem a minha família. Ok. Um, nascido em Benguela. Oh, o deixa yeah. benguelense. Ok. Qual terra? <risos> Mas <risos> yeah. especificamente onde? Uh, eu nasci, eu nasci no Hospital do Carmo. Isso fica ao pé da Sess, não me engano. Ok. Yeah. Bem, eu nem conheço bem, eu nem sei por que é perguntaste isso. Yeah, eu nasci, eu nasci numa altura complicada. Eu nem nasci. <laughs> eu nem sei se nasci. Foi na altura, praticamente, da guerra, um ano depois, então... Ah, tá. okay, Eu próprio muito... já nem sei onde é que eu nasci. <laughs> eu também não sei porque eu nem conheço bem Benguela. Só sei que Você tem a Praia Morena, tem... Bahia Azul, Bahia Azul... Farta. Yeah, Só. <laughs> não, tem muita okay. coisa bonita. Ah, sim. Nossas por acácias acaso... e tudo mais. É verdade. É uma província lindona. Uhum. E diz, por que que saiu de This Wonder, Pacho Boy, diz, essa transição? O Dizzy Wonder começa na altura de curiosidade uhum. e o Wonder é aquele nome que eu sempre curti, até porque eu também uh, era fã do Stevie Wonder. Ah, okay. Não posso dizer, era sou fã okay. do Stevie Wonder e sentia não, esse homem é o um mágico porque ele é o Wonder porque ele realmente faz o que faz com, com e, por, por ser ver. cego, uhum. sem vem. Então o Wonder vem daí só eu tipo é yeah, tentar Ser incrível na tua, mas isso com o pensamento de, de curiosidade do de puto. Ok. Yeah, okay. Yeah. Ah. Então, pronto. O Chowboy Dizzy é mais, é uma cena mais recente, mas o Chowboy sempre foi uma dica que eu utilizei uh -huh. uh, como entrada dos meus versos, tipo Chowboy diz: mm, yeah, Ok. Então, yeah. depois colou. Yeah. as pessoas foram te chamando assim, porque yeah. tu sempre entravas assim. Yeah. No, pô, yeah, cham... Sempre vieram com aquela cena de Chowboy, Chowboy, Chowboy. Uh -huh, então, uh -huh para não ficar o também para não estar aí a bisnar o nome do mais velho <laughs> yeah. Então, yeah, devolvia, e aí o nome. E criaste o teu próprio nome. Yeah, yeah, ok, yeah. muito fixe. Já sabes que criar a tua própria marca é importante. É, yeah. Yeah, realmente. E eu tenho mais uma. Assim, tu saíste do Disney para teu boy diz. Okay. E de onde é que veio a paixão? Paixão pela música. Pela música. Eu acho que sempre tive esse bicho, porque um, quem me conhece sabe que já fui jogador de básquet, oh. e eu... yeah yeah Eu. Yeah, yeah. Eu não sabia dessa. Já, já, federado e tudo. Ah, sério! <laughs> yeah, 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 mas yeah. aonde? Em qual uh, time? Eu jogava no Lumiar, que é. é o time é academia academia do Lumiar. Okay. Joguei lá durante seis anos de idade, ainda cheguei a fazer umas captações aqui. Uhum. No, acho que foi no primeiro de agosto com um amigo meu, mas choque naquela altura já estava na fase de transição para a música. Então tá, já estavas a gostar Então eu música, fui praticamente né? acompanhar o homem lá e. E aí não voltei a já vem vem dessa cena e o que é que me faz ligar o, o basquete à música é muito é, é um link muito grande porque enquanto nós estamos a treinar, uhum. estamos a concentrar, estamos a ouvir aquela música que nos motiva. Sim, sim a sim. treinar bem. Principalmente ah. o rap. Ia, yeah, exatamente, exatamente. Uhum. Eles gostam exatamente. muito da aquela energia, yeah. né? Então, eu acho que vem daí e vem também de ter crescido no ambiente musical, eu tenho o meu irmão é DJ. Ah, o meu okay. irmão mais velho faz parte do panorama da criação daquilo que foi o rap aqui em, em, em Angola... Oh, o é yeah. mais velho? Yeah, yeah, yeah. Como é que se chama? Chama-se Cromo. É o nome que os mais velhos conhecem. Ah, os mais velhos ele conhecem. é já old school. Super old school. É uhum. yeah, uhum. uma, yeah, uma pessoa que hoje em dia já não está muito ligada ao ramo musical, mas ainda, uhum. ainda tem aquele amor Deve pela música. está bem orgulhoso, né? Epa, acredito que sim, acredito que sim. <laughs> Alguém que deu já o segmento, se calhar o sonho dele. Muito yeah, bom. Yeah. E depois começaste a tua carreira com quantos anos? Uh, Pode-se dizer que. 17, 18. 17, uhum. 18, é. Yeah. Um bocadinho tarde, mas naquela altura acho que. És tá, yeah. daqueles que começou naquelas batalhas, começaste sozinho em casa? Não, olha, por acaso a, a minha cena. Eu comecei, comecei a desenvolver o gosto por, pela escrita uhum. e pela criação de música sozinho. No sentido de estar em casa e pensar: não, vou ainda tentar fazer isso. Uhum. De, oh, eu, porque eu gostava de imitar os cantores. Ah, ok. E Mas de rap já? De rap, e não só de rap, mesmo de outros, de o outros estilos. O Wander. Exata, exatamente. Akon, que é uma, é uma aspiração uh -huh. muito forte minha. Eu gostava, não, eu gostava de imitar gajos malucos. Gostava, é Michael Jackson. Ah, <laughs> <laughs> eu, eu não, chegava... imitar o Michael Jackson? Ai, esquece. <risos> <risos> e naquela altura eu ficava a pensar: não, vou. E, e eu sou de uma altura em que já existiam os, os beats na internet. Certo. Então, eu experimentava, vou, vou tentar fazer isso. Vou... E acabava por ou fazer um remix da, das músicas que já eram conhecidas, ou, naquela de curiosidade, uhum. acabava por começar a criar. Okay. Então, depois vem o movimento Jerk, que é um movimento que surgiu em meados de 2009. Uhum, uhum. E... Foi um movimento que catapultou muito o pessoal da minha geração. Estamos a falar de. Estamos a falar. Até o T-Rex vem daquela altura. Yeah. O próprio Monster vem daquela yeah, altura. Yeah. E. Yeah, foi assim que nós começámos. Também, também gostávamos muito de freestyle. Certo. Eh, juntávamos. Eu, não, nunca foi muito a minha cena freestyle, era mais curioso nesse sentido. Uhum. É. Ok, muito bom. Yeah. E como é que tu foste parar para a FS? Olha, foi logo a seguir ao Monster. Logo a seguir ao Monster. Eu tinha muito contato com com o Kota Donji uhum. e, e ah, eu prati, foi praticamente o Kota Donji que, que me introduziu no sentido de, de começar de eu começar a andar com ele na estrada ir para os shows e tudo mais okay. depois também eu tenho um projeto em que eu consigo uh, ter, ter lá os versos dos Kotas por exemplo, Donji, Masta estamos uhum. uhum. aqui Mokota estamos aqui <laughs> Yeah. Uh, Prodígio também entrou naquele projeto na altura. O único que fugiu foi o que eu atendi okay. yeah, Mas já comecei a ter aquela abertura lá. E depois eu também sempre, sempre fui aquele gajo de estúdio, sempre fui àquela, aquela pessoa que está ali. E nós estamos lá, gravamos e temos aquela, aquela cena de criar. Vamos criar, vamos fazer músicas novas. Então uhum. acho que foi isso que me levou até os cotas. Essa minha dinâmica de, de estúdio. Mas tu já tinhas uma popularidade. No, no, nos, não como nessa dizem, dimensão não né? no, nos colégios nos uh -huh. colégios <laughs> uh -huh. yeah, yeah. era porque nós naquela altura fazia corriamos muito pelas escolas fazíamos muitas listas e graças a Deus havia people que naquela altura já nos conhecia uh -huh. mas claramente que começámos a ter mais projeção quando as cotas pegaram em nós e sentiste uma responsabilidade diferente quando entraste no grupo claramente porque Primeiro, uh, eu tenho 10 anos a menos que os cotas. Uhum. Então, uh, são ritmos diferentes. Então, eu sinto, claro, que é uma responsabilidade diferente, porque, primeiro, é muita disciplina. Sério? E a disciplina não varia de idade para a idade. A disciplina é disciplina. E eu gostava, eu queria sempre, uh, como é que eu vou dizer? Ter aquilo em mente e o trabalho em mente. Então, era essa a minha responsabilidade. E qual foi o, pr o primeiro ritmo? Primeiro hit. Assim, do grupo mesmo. E com a tua participação? Ah, pensei, Mas... o meu primeiro. Uhum. Ah, o meu primeiro hit que eu senti assim, yeah. hit, é um som que se chama I'm So Blessed. Ok. Ah, isso na altura em que nós já estávamos já estávamos já na, na Dope Music. Uhum. Ah, depois começaram a vir, tá, da raiva, as faces. ria e... É, yeah, e por aí fora. Por aí e como fora. é que tu te sentiste assim quando batese o teu primeiro. É... 100 views, 100 mil views no YouTube. Naquela altura, na altura em que eu comecei a fazer isso, 30 mil views era... já era muita coisa, realmente. Era uma placa de ouro. Yeah. yeah. E chegar às cem mil era mesmo tipo, yeah, pô, oh, sim senhor, sou do... Ajugos, Agora sou famoso. <laughs> yeah, yeah, yeah. Uhum. É um feeling fixe é um feeling que tu tens do tipo, ok, a música está a chegar a mais pessoas e. Então quer dizer que dá para continuar a fazer isso, quer dizer que estou a fazer a coisa certa. Ok, e tu ficaste muito popular porque sempre que entravas no coro de uma música era sucesso. Epá, Deus Garantido. na causa, Deus na causa. <laughs> Garantido, né? Epa. Mas isso assim era já esquematizado, vocês também já sentiam isso como grupo? É... Ou acontecia só e, epá, não sei como ficou o sucesso? Não, não, eu acredito que na minha vertente assim mais melódica, uhum. e eu acho que também foi uma das coisas que, que cativou os mais velhos, porque se calhar era uma coisa diferente. Uh, realmente? Diferente no sentido, não, porque o Big Baby sempre cantou, o Makota sempre cantou, uh, mas. Pronto, eu sou, eu sou mais novo, né? Uhum, uhum. Então. eu devia... sou mais novo do grupo? Sempre todo. fui, sempre fui. Ok. Devia... Não, esse puto já está com o juice do mais velho, então <laughs> dá para dá lapidar. Uhum. Então eu acho que, que foi por aí. Ok. E tu... vocês já não tiveram uma boa relação? Sim, porque sim, sim. é assim: é uma diferença de 10 anos. É? é complicado. Boa yeah. relação é o quê? Boa relação é a estabilidade na uhum. relação, né? Que, <laughs> o que é, que é uma boa relação? É estamos só assim, nunca ninguém discute, nunca ninguém tem desentendimentos. Okay. acho que não, não é isso. É aquele ritmo de, de estabilidade, né? É. Uhum. Yeah. Yeah, sempre, acho... sempre, sempre tivemos, sempre tivemos uma relação fixe, de uma boa disciplina certo. e respeito acima de tudo. É o mais importante. Yeah. Mas para nós assim de fora. Yeah. Nós sabemos que vocês eram os novinhos do grupo, é. mas por estarem com as cotas, né? ficávamos assim meio, meio confusos. Se vocês é. eram old school ou new school, vocês consideravam quem? Knowledge, é? a knowledge é old school. A knowledge vem da old school. Uh -huh. E nós temos, temos a honra uh -huh. e porque é muito. Isso é uma coisa que eu desejava para que se calhar. Algumas pessoas da minha geração que têm esse gosto pela música e talento também tivessem, mas pronto, também não dá para todos, né? <laughs> sim, sim. Mas já yeah, foi uma cena fixe que, que, que eu e o monstro tivemos, fomos yeah. limados nesse sentido. E na nossa arte, nós temos muito rigor, uhum. yeah, fazemos tudo com muito rigor, não dá para fazer trabalho despachado, apesar de que nós sempre trabalhamos bem, sempre fomos sim, bem dinâmicos, sim. mas nunca despachamos trabalho. Uhum. Então é mais nesse sentido, temos uma responsabilidade muito grande com a nossa arte. Ok, muito bom. E depois decidiste a carreira solo? Exatamente, exatamente. Foi nessa altura que trocaste de nome? Uh, não, isso já, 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 já vinha... Como é que eu vou dizer? Eu quando comecei a meter o tag de Txoboi, uh -huh. posso dizer que isso foi uh, lá para fins de e... 2018, 2019. Yeah. Ok. Yeah. E como é que tem sido? Opa! nós aqui de fora estamos a ver que está uma maravilha né já tu o prêmio, foram dois prémios graças a Deus três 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 três, é? três, três, três. É, palmas e, e quanto tempo de carreira são um ano dois eu, sinceramente não conto isso uhum. sabes não conto isso mas o que eu posso dizer é quanto contando assim com a nível de trabalho o meu, o primeiro álbum que eu lancei a solo foi em 2019 Okay. Estamos em 2023, tá? Já, já é um bom tempo. Ok. E como é que como é que tu estás a ver? Tu não ficaste com um medinho? Claro. Quem é que não quem é que não fica? Yeah, tipo, agora estou sozinho. Tipo, tu estás aqui. Uhum. Isso é um prédio. É yeah. olhas tipo. Yeah. Mas eu o mais, a cena mais forte que eu senti uhum. foi do tipo. Os cotas vêm de uma geração. Eu também tenho uma geração. E eu não posso ter medo de assumir essa geração. Uhum. E isso também é um exercício complicado de se fazer. Não faz esse exercício tipo da noite para o dia ou vice-versa. Tu tens mesmo que, ver, que calcular. Certo. E ver tipo como é que eu quero estar daqui a três anos, uhum. seis anos. Já, e pronto, tem, graças a Deus tem estado a correr bem. Tem, as pessoas no início. Eu já sabia que. É normal. Já sabia que no início. Acontece com todas as famílias, não é? No início. As pessoas também separam-se. Sim, tá bem, cada um e, e tenta. Sim. Mas e... acontece com quase yeah, yeah, o grupo. Yeah, foi a cena do início, mas uhum. eu sabia que era um, que era um, que era um processo. Que era um processo que eu ia resolver com o trabalho. Uhum. E, e graças a Deus está tudo mais suave. E eu estou a ver que tu estás a tentar muita coisa diferente. E também estás a trazer muita coisa diferente. Não, eu não estou a tentar muita coisa diferente, só estás <laughs> é atenta agora. É antigo. É antigo, é antigo mas não faz mal a gente só estás atento agora atenção uhum. porque o mundo é grande e há muita informação aí mas é isso eu sempre fui um curioso na arte okay. sempre gostei de me desafiar no sentido de pegar no instrumental e, e pensar assim será que eu consigo fazer uma vibe assim será que eu consigo fazer um jazz uhum. será que eu consigo fazer será que eu consigo chamar o totó e cantar com ele Olha, são desafios da vida, <laughs> yeah. que eu gosto de, de estar assim, tipo, ah, cheguei até aqui, o que é que eu posso fazer para... Mm -hmm. yeah, então, yeah, sempre foi esse curioso. Oh, muito bom, porque está a ter resultados ótimos. Mas, uh, mas... Continuo, continuo, continuo. <laughs> Não, muito bom. Yeah. Agora, como é que tem sido assim o lado carreira? Achas que tens saído bem? Uh, em que sentido? Financeira mesmo. Ah, não, tá sei bem, tá sair bem, tá, tá -se, devagar e bem. Uhum. Não, tá sei bem, tá -se bem. Uh, uh, e é uma coisa muito bonita, por quê? Porque graças a Deus eu nunca fiz nada da minha vida para além da música e poder chegar aqui e dizer que eu vivo somente da uhum. música, e apesar de que estamos a tentar fazer outras coisas, uhum. ter outros meios de subsistência, não é? Uhum. A música, até muito pouco tempo sempre foi o meu principal meio, então para mim essa é a benção yeah. e assim, da tua visão, da tua perspectiva achas que um rapper já consegue ficar rico? se tiver, em juízo. Se tiver juízo porque é, o, o meio onde os rappers estão inseridos é muito é difícil, né? manter é o dinheiro no é complicado, bolso é complicado, é, complicado, <laughs> é complicado, mas com juízo uh -huh. yeah, com juízo ok, muito bom e a tua relação com as críticas? Eu acho que tu não recebes muitas, ou recebes? Recebo algumas, recebo algumas. Como é que lidas? Olha, eu sou tipo o Gilmário, às vezes respondo à letra <laughs> e às vezes ignoro. Yeah, yeah. Mas o que é que preferes? Ignorar, né? Prefiro sempre ignorar, mas há pessoas que às vezes eu sinto, não, tu precisas de uma resposta na tua vida. Uh -huh, uh -huh. <laughs> yeah. É uma cena que eu não tenho problemas em fazer. Também, no início, quando eu fazia... Uh -huh. As pessoas achavam isso boiou, oh, mas, mas hoje em dia quase toda a gente responde. Sim, todo mundo responde yeah. agora. Yeah. E, e eu fico tipo, ok, quer Sim, dizer. Sim, porque as pessoas também nem que, é que ouvir, não, não podem só chegar a falar. Sim, diz o que não queres, ouve o que não queres e para a tua vida. Exato, acho bom. Agora eu quero fazer um quadrinho. Vai ficar mais leve, deixar uhum. tudo mais leve. Agora não sei se vai deixar leve ou vai deixar mais isso. Não, mas acho que vai ficar tudo leve. Vamos fazer um top 5. Ai, ué. Eu disse que ter que fazer um top 5 e eu vou escolher de quê? Vamos começar com algo leve. Hum. Vamos fazer um top 5 das tuas músicas. Quais são as tuas músicas preferidas? Se pudesses ah, fazer, né? Não, não, não. Olha, vou, yeah, vou ter que dar destaque mesmo Vou ter que dar destaque, já, já falamos do esperança, vou ter yeah. que pôr aqui. Olha, eu não, eu não vou dar o top 5, mas tu vou dizer ter... as minhas 5 músicas tá bom. favoritas, tá bom, ok? Ah, tá vão sem problema. Yeah. Mas vai ter, vai ter, em alguns momentos, acho que que dizer mesmo em primeira, em segunda, em terceiro em quarto. Yeah. olha, tem. Ya, yeah. já que é. hey. um... tem, o... tem uma música que é, que é a Corrida do Ouro, com o Cota Paulo Flores. Ya. Yeah. The... Não, estamos a trabalhar. É, sim, senhora. Estamos a trabalhar, estamos a trabalhar. Já, já dá, dá para morrer já. já. Yeah. <laughs> um. Mas assim, tem algum cantor, desculpa te interromper, que não. tu sonhas em trabalhar com angolano? Angu assim? ah. Cantor angolano. Eu já te sinto um. assim, concretizado. Não, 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 não. não. Um. Mas nesse momento. Yeah, poça, só, hey, só cotayola, só chorar assim um bocadinho, só um bocadinho. Yeah. É, vai ser benga. Só um bocadinho, yeah. Quem mas vai assim, ficar? Uhum. Mas assim, alguém com quem eu gostaria muito de trabalhar, se eu tivesse oportunidade e honra, o seu Jorge. Hey, yeah. Vai ser benga, vai. Hey. muito, eu também gosto muito dele. Curto, curto muito mesmo. Músicas atemporais, nunca yeah. ficam velhas, hey. Nossa, yeah. Grande senhor. E sexto Yola. Brasileiro, yeah. seu Jorge. Okay. Acabou? Um, assim. Que, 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 que sítio? Mais? Algum sítio <laughs> em específico? Não, só mais um. para ser um no top 3. Mais um. Hum. Não, ainda, ainda <laughs> yeah, não me vem assim, <laughs> nenhum nome em específico à cabeça, porque são boés. Então não, não gosta dos rappers, porque. <laughs> não gosto dos rappers. Tipo. As tuas participações, tu hum. tens escolhido assim, pessoas de estilos muito diferentes. Porque eu já gosto de boi de rap, acho que já. Queres é algo novo, né? É, é, Mas é difícil. Mas gosto de rappers, sim, senhor. Hum. Então eu então, sou um somos rapper. Rappers. Um rapper. Um rapper. Assim, não vale ser ninguém da Força Suprema, por favor, né? É pá, é injusto, né? Sim. Olha, um rapper. O, o Cota Yankee. O Cota o cota e a Niki. Não, também vai ser bem, vai. Yeah, yeah. Mas agora continua com conta top 5 das tuas músicas. Das minhas músicas, olha, há uma música minha que eu gosto muito que é o Tudo ao Mesmo Tempo. Ok. Né, que eu estou aí a desabafar. Yeah. Um, já são duas, né Não, três já. São três. Uh -huh. Um All Grown Up. Yeah, um All Grown Up. Yeah. Ok. Estamos nessa vibe, um vem ver. Ok, yeah. muito bom. E top 5 de rapés? Isso é complicado. <laughs> Olha, como são boés. Não, quando, quando for assim, grupos... Top 5 não, vou, vou sempre... Vou sempre yeah. Não, estás a fugir. Não, não estou a fugir, não estou a fugir. Porque imagina, aqui também os grupos têm boa gente também. Yeah, vai, yeah, yeah. Tu vais, vais na TRX, tem lá boas manos que eu gosto. Tu vais nos Mobers, tem lá boas manos que eu gosto. Portanto, uhum. fica. T Rex, Mobers, já tem dois, dois Não, que... não, não. Uma pessoa. Tá ver? <risos> não, <risos> não, não, não. <laughs> não, olha, mas sem Posso ser. A, tipo, teu olha, vou dizer, do grupo. Vou dizer, olha, vou dizer nomes que me vão à cabeça e não vou numerar. Está bem, não faz uh, Rappers, uhum. rappers, já. Yeah. Olha, vou dar aqui, vou, dar, vou deixar aqui um abraço ao Mano Kelson. O okay. yeah, Momano Toy, assim para a nova sim, geração. Sim, sim, uh, sim, sim, sim. Também tô, estamos atentos. O uh, Mano Fedilson. O okay. yeah. oh, Fedilson é muito bom. Muito bom, muito uh -huh. bom. Yeah. Gosto do nilton Do Newton Sam. Okay. Uh, e vou ter que pôr aqui o Momano e Faltam bons nomes, mas yeah. pronto. Tô... Epa, é são os são cinco os que, que apareceram caíram agora. Vou te ajudar. Yeah. São os que apareceram. Yeah. Não, os que apareceram não. São os que, pronto, são nomes que... Que eu gosto, uhum. há mais, mas pronto, só tem cinco, né? Ok, todos new school. Bora fazer um top old school. Top old school. Hum. Ah. Agora já não vais-me parar. Esse top é fácil. Esse top é fácil. Ok. estamos yeah, a falar de rap. Estamos a falar, rap. falar de rap. NG, prodigio, master. Ah, não. Vai colocar o grupo todo. Ah, oh. Não, tem que ser verdadeiro. Nós estamos a falar de rap. Tá bem, yeah. vai. Então não. Então, já que és desse jeito coloca os grupos Podes, podes não colocar não sei está só um membro é, olha esqueci-me de dizer o monstro também <laughs> yeah. um, grupos uhum. mas também Old school. são poucos né? Old school, não pronto ah, pronto agora vou, vou... Sim, já dei o meu top verdadeiro né tava... vou dar o meu outro top verdadeiro <risos> <risos> olha vamos meter lá vamos meter lá o cota dita finha sem uhum. dúvida uhum. vamos meter vamos meter o cota reptile Okay. Yeah. Yeah. Um, vamos meter o Abdiel. Faltam uhum. yeah. um dois. Vamos meter o Cota Yannick okay. e o Cota MCK. Ok, mas estava do palmas. É <laughs> ah, um top. Bom, ah, gostei. Obrigado, obrigado. Uh, top 5 das tuas participações. Colocaste as tuas músicas, mas agora okay. acho que tu participaste e, e gostas, assim, são as tuas músicas ah, de coração? Participações? É pá, vamos, vamos. Acho que eu mais gosto, né? Uhum. Tens que colocar a música que eu também gosto. Olha, nós dois, <laughs> nós dois com, com o Bispo, okay. sem dúvida, é uma música que eu, que eu adoro, não só pela música, é uma uhum. música que mudou um bocadinho da minha vida. Ok. Né? Queres falar? Queres? Um, como é que eu vou dizer? Veio numa altura em que se calhar eu precisava daquele, daquela força. Okay. Yeah. E pá, fez muito bem mesmo. Uhum. Yeah, yeah. Além de ser uma boa música, é uma música que me traz boas recordações a nível de, da altura em que estava e, e do que veio a seguir. Okay. Veio, veio muita coisa boa depois dessa música, tanto oh. para mim como para ele. Yeah. Ah, boa. É... Talismã também. Talismã. Muito foi uma, boa, música também foi uma música que ajudou a. Quem estava assim com muitas dúvidas yeah. aqui. Yeah. Yeah, e tu yeah. firmaste? Yeah, foi, foi uma música que, que, que teve esse power. Uhum. Um, mas um, yeah. Olha, o som que o puto mira, que eu depois também acabei por meti no meu, no é, meu, no meu último projeto. Um toque. Um som que yeah, yeah, um yeah, eu curto bem porque eu durou Com yeah. rap, gostei. Eu yeah. Também gostei por acaso. Nice, thank you. Thank you. Uhum. Um, vou. Faltam dois sons, né? não é? Dois. dois. vou meter o clima e o Serias Tu. Ah, boa. Serias já. Tu. Eu, eu queria que colocasse Serias Tu. Mas pronto. Tem que meter, já. Bem, vamos terminar com... Deixa escolher aqui... Melhores produtores. Tu acompanhas produtores? Nós, como, como, como músicos, temos que acompanhar. Mesmo que não consigamos ter a noção... Total do, do, do mercado de do produção mercado, e de quem está lá yeah. uh, acompanhamos, né? fazer uh, não, cinco, não é? Queres saber o top 5 ou top 3? Top 5, não. Vou uhum. dizer-os não, vou uhum. dizer-os não. Vamos bater. Então somos, somos <laughs> amigos. Olha, Smash. Ok. Já. Yeah. Um, agora, basando, basando ali para a tuga, vou dar aí um carimbo especial ao meu mano ele só fez um beat mas o beat que ele fez meu Deus é o mano Splinter do qual yeah. oh. uh, isso isso faz parte do, do meu do meu último projeto que eu oh. diz igual uh -huh. o o, o, o som, É o primeiro som chama-se Prudência é um beat maluco é. uh -huh. maluco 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 okay. um, quem mais é que eu vou meter aí uh, vou ter que meter o Gaia beat claramente uh -huh sim, mais vai mais para aí. Uhum. Yeah, podemos deixar isso no. Na... Yeah, tem, mais, tem, mais, tem, tem mais gente aí. Uhum. Mas pronto, vamos fechar isso. Ok. Yeah, vamos fechar. Eu, produtor, sou muito fraca, eu sou? então yeah. no, sou ainda, aí só conheço o Gaia Beat. Yeah, mas também não me julgo, eu estou a falar das pessoas com quem eu trabalhei. Sim. E, sim, que eu posso, sim. Yeah, e que, acho que, é que, que trabalhas recentemente com... também, né? que ainda lembras os que citaste são. Sim, parece? sim, é, sim, sim, são, é. são trabalhos recentes. Ok, um uhum. não estás a comer? Uh... Olha, eu devo ser o teu convidado mais estranho. É porque verdade. Eu praticamente não como. Porquê? Yeah. Primeiro não como doces. Ah, sério? Yeah. Tipo, nada, nada, nada. Mas gomas, é para os doces, só os doces do quê? Do, Dos do, do, do cientes. <laughs> Umas <laughs> gomas, um chocolate. <laughs> yeah. só. só. Mas a nossa yeah. parceira pediu que provasses alguma coisa e desses uma nota. Mas me dá cabo do, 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 <laughs> do sistema. Nada, nada. salgados? Não, os salgados saem. Sai. Sai, é, sai, Vamos servir salgados. A nossa pastela ficou bem ansiosa disso. Quero que ele dê uma nota, que ele diga se gostou ou se não. Não, vou, vou provar os salgados. Os salgados, né? Uhum. Ok, dá carinho doce. Ela vai amar. Uhum. <laughs> Agora, sai daqui muito novo, né? Muito novo. Eu saí daqui com, com seis anos de idade. Uhum. Um, fui, yeah, fui exatamente com seis anos de idade. E quando voltei para aqui, já tinha três ou quatorze. Quatro, oh. pela, depois de ter saído, uhum. é. mas voltaste? Não para ficar aqui, não? não, Voltei numa de passar férias. As uh, cotas uh, já tinham melhores condições, então estavam a trazer os filhos para vir conhecer Cadê? a Terra, certo. não é? E estavam a construir aqui as casas e tudo mais. Uhum. E, e ah, nessa altura a gente vem e, vo, e eu venho e volto a ter aquele, aquele contacto com a Terra, okay. ah, e Contacto é que... mesmo com a Terra, porque yeah. nós. Uh, quando estamos lá fora, pelo menos nós, nós angolanos, nunca deixamos ter os costumes. O, o funjo no sábado não sim. falha. Não tem como. Mesmo fora, e, né? E yeah, yeah. as músicas que nós ouvimos sim, não, sim. Não, não, não falham. Eu, Tudo... que eu queria perguntar, como é que é ser rapper angolano em Portugal? De onde é que tu tiras as dicas? Já foi pior. Já foi pior. Já nos tigaram bué. Yeah, <laughs> tipo... Já nos tigaram bué, mas hoje em dia é moda. Yeah, e hoje em yeah. dia tem muitos, né? Então... Bom, hoje, hoje em dia até o Scroll consegue pôr aí o Cota Bruno uh, a cantar com o duro. Ah, <laughs> então a fazer história. Yeah, yeah, yeah. Realmente. Yeah. Mas, Obrigado, irmão. Como é que é, tipo, um, para ti? É, é, é fixe. Eu, eu acredito que é um statement fixe porque hum. tu estás fora, tu consegues. Tu consegues ter a noção de outro tipo de mercado aqui é diferente, uhum. yeah. Ou seja, tu já tens já tens outro tipo de podes ter outro tipo de estratégia. Caso tu batas aqui e batas lá, uhum. okay. consegues tipo consegues gerir a tua carreira de forma diferente. Uhum. Um, eu yeah, não posso me queixar. Mas yeah. já pensaste em vir para aqui, morar aqui? Eu acho que eu acho que não é a altura certa para eu ficar. E yeah, há, ficar mesmo de ficar. Já fiquei aqui boa tempo, o ano passado fiquei quatro meses, o ano passado também fiquei quatro. Okay. Vem sempre assim, tipo outubro, depois base de lá para. Dezembro, não, ou não, quase março mesmo. Oh. Quase março, yeah, fico mesmo boa tempo. Uhum. E yeah, eu sinto que, pelo menos para mim, na minha experiência, há uma certa altura que a imagem aqui começa a gastar. Uhum. No sentido de. Uh, aqui, imagina, há muita gente a querer que tu apareças. Então... Eu sou aquele tipo de pessoa que eu sinto que do, depois de uma certa altura tens que bazar. Yeah, tens de deixar saudades, yeah, não. Yeah, yeah. yeah. O respeito aumenta. Nunca vi isso ah, frase. É verdade, é verdade. É verdade. Yeah. Yeah, e yeah. como é que é a tua relação com os outros cantores? Já vi que és amigo de todos? Yeah, não tenho problemas com ninguém. Nunca te veste bife, nem nada. Não. Eu conheço todos. Nós, olha, com alguns até jogamos basquete uh, há 10 anos atrás. Ah, uh, ok. Eu, a primeira vez que eu estive aqui em Angola. Uh -huh. Uh, quando vim com os meus cotas, eu fiquei no cubico. Fui passar uma noite com o Delcio Dólar no cubico dele na ilha, onde ele me recebeu. Já, tipo, já tinha o estúdio dele no uh -huh. quarto e uh -huh. tudo mais. Naquela altura nem sequer tinha Insta. Ele que me mostrou: Oh, não tens isto. Eu tipo: Oh, não conheço, Ah. E olha, por exemplo, os manos da TRX já conheço algum: o Adibo Checha, pá. Uh -huh. O Adibo Checha conheço há boi tempo, o Mano Newton, o próprio Kelson então não consigo ter uma não consigo ter uma relação má com eles porque nunca houve nenhum momento de show oh, mas choque. tem tem tem, tem. um bife, só para nos entreter ah, isso é o que vocês <laughs> gostam não é que vocês ficam mais talentosos nos beefs é. Os, não Estou quem a perceber concordo? o que, é que estás a querer dizer vou perceber o que, é que estás a querer dizer é. mas tu nunca então não tens nenhuma música assim que foi bife não isso toda a gente toda a gente tem shows né? Não, claramente não tem que ver. não nós temos que saber picar da forma bonita estás a ver? de forma uh -huh. que também quando não é uma cena direta ok arte é arte arte é arte, arte, é arte. arte eu olha eu tenho uma dica uh -huh. às vezes quando quando eu ouço, me dói não é não foi bife foi uma cena que eu disse ah tipo dou na cara tipo sou latino uh -huh. yeah, disse hey. isso estás a ver? Yeah, todo yeah. mundo que levou na cara disse: Isso foi para é, mim. A perceber, mas não é yeah, beef, yeah. Não, tipo, cota dá na cara. Eu dou na cara, tipo, sou latino. Ah, yeah, pronto, né? Estás a ver? Estou yeah, yeah, a imaginar yeah. o cenário. Ah, yeah, mas não, nada de É rap. Yeah, é, yeah. É rap. Mas ninguém tipo, ficou chateado contigo por não. essa dica ou por uma não, qualquer não, outra dica. Não, não, não. não, não Sempre não, também não. souberam separar, né? Ué, claramente. claramente. Okay, muito bom. E normalmente tu e os outros cantores. Nunca combinaram assim. Olha, vamos fazer assim. Vamos... Nunca. Assim, tipo, de chegar, olha, como é? Vamos montar aqui um esquema de bicho. Eu ouvi Marcos. dizer que a gente que faz isso. Eu, até também na... já. Eu pensei que vocês combinavam. É, tipo, pá. aquele vivo da Força Suprema e o projeto X não foi. Não, nada disso. Foi aquilo, um tipo espontâneo. Aquilo foi, aquilo foi surra mesmo. <risos> <risos> aquilo foi surra mesmo. E ponto final. Yeah. Mas, Aí, eles é que começaram, né? O projeto X. Epa, sinceramente, da forma que eu tipo, a estou a projetar as minhas cenas agora, eu nem sei como é que isso começou. Uhum. Sinceramente, nós também éramos estamos ali putos da, é só... da retranca na Beco. Vamos, é, vamos também a boiar, matar, é vamos onde... matar. Yeah. Yeah, okay. Mas agora, assim, de como começou, já não me lembro. Uhum. Yeah. Ok. Com licença. <coughs> e tu acompanhas outros rappers também? Sim, os que, eu, os que eu sinto, os que eu gosto. Uhum. Esqueci de pôr até na lista há um bocado, no prêmio dele agora, yeah. Mano, Mano Paulo Eelson. Yeah. Ah, então é yeah. muito bom. Eu, eu, yeah. Eu, yeah, e yeah, contar top vocês. Eu deixo. É uma <laughs> yeah. E no teu novo álbum? Tu estás a preparar, né? Uma EP? Estou a preparar um álbum. Um álbum mesmo? Estou yeah, a preparar um, um álbum que é a segunda parte do, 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 do meu segundo álbum. Okay. Que se chama Mais do Mesmo. É um projeto que vai ter duas partes. Uhum, uhum. Yeah. Então, estou aqui. Como é que está nesse... esse processo? Tem muitos cantores que tu acompanhas. Já falaste do Paulo Flores, não é? Uh, já, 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 já falei, mas não não está não, não nesse. quanto nesse... Uh, Conta, Paulo, não é para tu lhe chateares-me? Já consegui lhe chatear <laughs> uma vez, está bom. está bom Agora, <laughs> se ele me chatear, se, se ele me chatear, não, se ele me chamar, chatear. Até <laughs> nem digo, yeah. se ele me chamar, irmos fazer qualquer uhum, coisinha, uhum. então, já. Yeah. Yeah, mas aí yeah. não queres dar nenhum spoiler assim hmm, para não, é não estragar para não estragar mas nem a data, está tipo, por vista um, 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 não posso fazer é. isso. Não? olha sabes uma cena que fazem boa aqui uh -huh. yeah, não fiquem chateados, porque sabem que é verdade dizem as datas mas uh -huh. depois chega o dia, o projeto não sai yeah, estás a ver porque por causa dessa cena, tu estás-me a perguntar hmm. e eu naquela de, vou ainda dizer uma já data já prometi, yeah, estás né? a ver? Fica ah, não sei mesmo ainda, não sei mas está a tá vir aí Ok. Isso é uma das lições que tu aprendeste no mundo do rap, né? Olha, no mundo do rap não, do artista. Também já me aconteceu, por isso é que eu estou a aconselhar. Yeah. <laughs> ok, mas qual foi a maior lição assim, que tu veste nesse mundo? Essa pergunta é complicada. Essa pergunta é muito complicada. Uhum. Um, a maior, uma das maiores lições um, que eu aprendi uhum. é, a, é do tipo, se tu não fores... O que tu sentes que és, e se tu não demonstrares isso para o mundo, tu vais viver uma vida off, principalmente nesse meio, estás a ver? Porque uhum. esse meio. Yeah, a, a forma como tu te apresentas conta muito, conta muito para aquilo que tu atrás para as energias que tu atrás estás a ver? Então uh, eu tento ser puro uhum. a, a tempo inteiro. Uh, no sentido de não fugir muito à minha linha, uh, no sentido de reagir quando eu acho que tenho que reagir, uhum. no sentido de pausar quando acho que tenho que pausar. Acreditas também nisso de energia? Acredito, né? Ué, isso é isso que movimento a minha vida. Yeah. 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 Se não for, é isso, não fosse isso. <laughs> são, as energias para mim são, são o meu GPS. Yeah. Yeah. Há, me, há mesmo momentos da vida em que eu pauso e penso: ah, o que é que eu faço agora? Uhum. E tu, tua Depois, tua tipo aconte, acontece alguma coisa que me diz: já ah, faz assim, uhum. e yeah, aí eu uhum. sigo muito bom não tens uma manutenção bem ativa né e ia, ia. eu respeito bem esse mano ok yeah. e freestyle é bom em freestyle já não já não, oh, já, por não. Quê? já não <laughs> uh -uh. já não yeah, já não <laughs> não é minha cena gosto de gosto de ver gosto aprecio quem faça uh -huh. e quem faça bem mas já yeah, a minha área é é outra ok muito bom agora vamos formar um a música perfeita a música perfeita uh -huh. Tu vai escolher quem participaria, como seria, qual eu vou, estilo, tudo. Vou fazer tudo. batata de novo. É mentira, estou a brincar. <laughs> nesse momento, uma música perfeita, para mim, perfeita... Na verdade, não existem músicas perfeitas, né? É tipo, para mim, é pensar que música... Há aquelas músicas, imagina, músicas que tu fazes, uhum. que é do tipo, que é o ginásio. Yeah. É o ginásio, mas há aquelas que dão mais trabalho. Yeah. E uma, nesse momento, que eu viria, se calhar, e yeah, há essa música aqui... Hmm. Hum. uma manéni uhum. uma nene ou oh ou... não até até nem digo a Neni até nem digo a Neni mas é muito boa até... é, mas é muito boa, boa também e a uma Chelsea uma só só viajar só viajar yeah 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 desculpa Neni desculpa Neni a uma Chelsea mas no coro ou na primeira vez ela podia deixar o verso dela na, uh -huh. na boa entrava eu né tem <laughs> é que eu punha mais ali para fechar uh -huh. hum, é improvável e ah olha tá ver uh -huh. uma, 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 uma uma Chelsea e mesmo, yeah, dava é o dava um toco para o Nelson pra fazer assim uma, uma, uma mistura uh -huh. doida yeah, yeah, essa yeah. música seria benga uma mistura doida. É aí. Eu acho que a única pessoa que compete assim direto contigo no coro é o Paulelson. É, Paulelson. Paulo Paulelson também tá doce. Não, Paulo, não, eu acho que. Não, ele adoça ele é sério, tá doce a ver? Adoça sério. E. Ai, ai, ai. Estou a perceber, estou né? a, a perceber. Vocês dois no coro, estou uh -uh. a perceber. Yeah. Mas muito bom. Agora é vamos introduzir o nosso especialista. Opa. Hoje eu escolhi um especialista assim cuidadosamente uma pessoa okay. que também trabalha na área que tu trabalha okay. vocês conseguem se comunicar né okay, vamos lá conversa com o um especialista por favor é um quadro aqui do programa onde normalmente nós chamamos um especialista e ele falando né, como é, que é a experiência dele na área em que atua ok nice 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 ele também já está habituado com, com o microfone com tudo isso porque eu vou mundo. Yeah. Dá para sair, né? Dá. Tá. Yeah. Consegue se ouvir, produção? Boa noite e seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, obrigado. pode yeah. introduzir o nome, a especialidade? Uh, é, nome, original, nesse caso, é Adérito Miguel. Certo. Um, Chala beat. Ok. Xalabit, por quê? Porque vamos considerar ainda beatmaker. Okay. Ainda não produtor. Porque eu acredito que o produtor é aquela pessoa que une todas essas componentes que é para dar avante a, ao som, né? Nesse uhum. caso, até chegar aos ouvidos dos, dos telespectadores uhum. e não só. Antes do yeah. produtor, então considera-se. Só beatmaker. Ok, há uma diferença assim dramática? Há uma diferença. Beatmaker. É simplesmente aquele indivíduo que faz instrumental. Okay. O okay. produtor precisa de produzir, às vezes. Yeah. Às vezes, Sim, exatamente. Yeah, yeah. Yeah. Mm -hmm. O produtor é aquele que une as componentes. Uh -huh, né? uh -huh. O beatmaker pode simplesmente fazer o beat, certo. dar ao indivíduo, ao cantor, não é? O cantor pode simplesmente pegar e levar para um produtor. Mm -hmm. okay? ok, percebi. Yeah. E Leva é que... para um produtor, faz a captação. O produtor dá a direção ou pode até mesmo fazer a composição. Ok. isso é o vosso universo, afinal, é, é só chegar e... não, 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 não. Tem, tem... É... Uhum. tem um Ilha a Todo da este, este panorama, né? <laughs> okay. yeah. E como é. é que começou? Olha, uh... eu comecei em 2007. 2007, isto por intermédio de um, de um brada, de um uhum. camba. Okay? Que na altura ele não produzia, mas uh, pertencia a um grupo de rapper. Uhum. Por, uh, pff, eu não sei, uhum. porque na altura eu também estava à procura mesmo de um programa de produção. Ok, já tinhas interesse? Eu já tinha o um interesse, porque eu comecei na dança. Uhum, okay. Então esse, esse sangue, essa veia, nesse uhum. caso, já é, digamos, familiar também. Ok. okay? Yeah. Então, uh, eu como pedia filmes para ele, por, uh, é, pá, eu digo que é sorte, né? uh -huh. encontrei o programa dentro do, do, da pendrive. Ah, ok. okay. E yeah, aí, despertou-me a curiosidade. Uh -huh. okay? E essa produtora até bem conhecida é o SMASH. Oh, ah, yeah. yeah, yeah. uh -huh. Comecei a ensaiar, nesse caso, ensaiar, ensaiar. Só em 2000 e aquele programa é complexo. Uh -huh. FL Studio é mesmo complexo. Você Eu comecei de a dar. Tempo dominar? Olha, agora, <risos> com... <risos> comparando agora, agora, epa, atendendo as tecnologias e não só existem boas de conteúdos, é, por vídeo. Aulas a pessoa Sério? pode aprender, mas no meu tempo, estamos a dizer em 2007, era complicado. Ah, que yeah, yeah. yeah, é. Bati um a cabeça. sobre <laughs> tu e o programa. Bati, bati a cabeça em 2010, uhum. comecei a fazer as primeiras produções de música. E yeah. essas foram as maiores dificuldades que enfrentaste? Olha, até. Não, olha, não só, né? Não só, não só, porque acredito que. Eu, eu digo que eu tenho ouvido assim já apurado. Uhum. Me facilitou também isso, me facilitou uhum. muito, me facilitou criar as melodias, certo. fazer as percussões, que são as baterias, uhum. não é? E, ah, mas de lá para cá parei. Eu parei, Eu penso em 2015, parei de produzir para algumas situações familiares, mas é pra, voltei, voltei em 2018, okay. já me produzindo também. Também começaste a cantar? Exatamente. Ok. Yeah. Muito bom. Uh, exatamente. Comecei a cantar. Eu faço os meus próprios beats. Uhum. Faço as minhas captações também. E até agora estou aberto né, para novos trabalhos. Uhum. e yeah. Muito bom. Uma pergunta que eu queria assim, saber dos dois. É sobre direitos autorais. Uhum. Normalmente tem um produtor, tem um cantor. Às vezes tem um compositor. Como é que funciona? não dividir por Eu não sei como <laughs> é que é aqui. <laughs> não sei <laughs> como é, é que é aqui. Mas, é, desculpa, irmão. Não, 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 pode... pode. É, é. Uh, por exemplo, eu desde que me organizei nesse sentido, uh -huh. uh, nós, nós lá na Tuga temos a SPA, temos a GDA e temos a AudioGest. Ok. Yeah. E sempre, pelo menos, a SPA é, é uma entidade onde tu vais, div vais dividir tudo por igual, por todos os componentes da música. Oh. Exatamente. Mas é justo? Sim, é justo. É, justo, é justo. Todo mundo deu alguma coisa, né? Sim, sim. Normalmente, normalmente nós trabalhamos com sentido, né? Tu vieste uh -huh. fazer esse que que? Yeah. tá bom assim, tá assim. Uh -huh. yeah. Mas quando há problemas assim, se quando alguém quer reivindicar os seus direitos, certo. eles lá põem tudo igual. Um, e yeah, é assim que, que, que se organiza lá. E aqui em Angola? Aqui deve ser um pouquinho mais Olha, uh, complicado, né? Digamos que aqui. Uh, é situações de, de, do gênero não ouço ainda muito, ok? Ah, é? Não. Aqui é mais é, é pa, é, como produtor uh -huh. ou, como, ou, ou como beatmaker, uh -huh. eu vendo beats também. Eu ah, sou, especia tá yeah, sou especializado mesmo uh, em Geruzuki. Ah, okay. yeah. Eu prefiro trabalhar fazendo beats de Geruzuki. Yeah. É o meu forte. Então, para não ter nenhuma dor de cabeça, fazes, vendes, depois eu ficas com o cantor, agora. Exato, o cantor é que pega, se vai se dirigir aonde, num produtor. Uhum. Ou, ou se ele pedir também os outros meus serviços, eu posso lhe dar uma direção. Eu que fiz o beat, é mais uhum. fácil lhe dar uma direção, estás a ver Mas não achas que desse jeito acabas por perder? É, na altura, eu digo que perdi muito. Uhum. É, mas agora que já tenho os outros materiais, porque um hit é um hit. Exatamente, exatamente. E yeah. agora que tem outros materiais, uh... aqui é complicado. Aqui é yeah. o hit O, o hit pode ser, pode ser uma faca de dois gumes para o artista. Yeah, yeah, né? Yeah. Mas, tipo, tiveste alguma experiência do, muito negativa com um hit. Porque hum. o hit, todo mundo sabe que hit é tudo, né? E, não, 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 nunca tive. Uma experiência negativa? Não, não, não. Okay. Tu já, já produziste alguma música assim que estourou? Uh, vou dizer assim, uh -huh. estou na luta. Estou na luta. Um, aquilo que eu disse, uh, dei uma pausa. Só agora, só, ou ah, seja, em 2018. Agora. E também na altura era a já que produzia. Não, ver. não. Começaste agora, né? É eu comecei triste. no Underground. Ah. E okay. as beats assim antigos, uh -huh, né? Uh -huh. Ok. Old school nesse caso, é yeah, mas agora curva produzir também então está focado apenas em produzir gueruzuka ah, e yeah. tantas gueruzuka também, é yeah. ok entendido yeah. agora sobre home I'm studio minha área tua área é? eu quero saber se é possível produzir uma música completamente profissional em home studio sim é, é sim. possível sim também uhum. se tiver lá os materiais tudo se vês tudo é aquilo é aquilo que eu que eu disse né eu agora estou a me produzir uhum. acabo de fazer o beat ok e presto bem atenção no no, no ritmo do beat eu crio na hora Posso fazer uma composição na hora uhum. já sei como é que eu posso cantar já sei que nota aplicar, yeah. uhum. então é mais fácil. Eu só luto já nos arranjos, fazer a mistura como deve ser, uhum. e yeah. a nossos engenheiros aqui são uhum. são Mas, duros. <laughs> Começam mesmo com o home studio, né? Exato, uma home, yeah. eu, por exemplo, tenho uma home, né? uhum. uma home studio, em que lá faço as minhas cenas. E por que, é que se já é possível gravar o profissional, por que é que tipo, tentam mudar para algo big? Não, tudo depende o, o mais importante de uma música é a captação. Hum, o mais importante hum. que tu podes uh, uh, pa, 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 que toca, no que toca a qualidade da música, tudo depende da captação. Uh -huh. E às vezes tu estando no teu home studio não tens, não tens o, o isolamento que é, que, é o, que, é, que é o melhor e não tens, se calhar, também o melhor material a nível de equação e tudo mais, então pronto, vais fazer um trabalho menos profissional. Uh -huh. Então, eu acredito que no estúdio também por serem caros, é por isso que hum, são caros. Certo. E depois no estúdio tens microfones malucos, tem, é, é, é hum. outra cena mesmo. E ah, por isso é que custo, custa. Custa hum, é, realmente. Olha, só para crescer, música profissional isso depende mesmo muito. É tipo o um material, hum. ok? Quando tu dás a entrada da voz. Tem que, tem, tem que ser de qualidade. Os uhum. teus, teus ouvidos também têm que tá estar apurados. Porque nós também somos você, críticos. Certo. Nós também estamos ali e já reparámos. Eu também já, ah. Eu, menos, já consigo e quem ouve música há bastante tempo, quem <laughs> anda aí também fazendo <laughs> o totopo de quem? <laughs> o totopo aí do Master. Do <laughs> <The> Mixbox. <master. risos> Também merecíamos ouvir. Yeah. É, é não, não, não me coloquei <risos> ah. <risos> yeah. Porque é, há que se ter essa escuta. Uh -huh, uh -huh. Notar os ruídos. Porque há, as cenas que eu estou a ouvir e você não consegue ouvir. Yeah. Ok. Uma dúvida yeah. de cão. <laughs> yeah. As Tem cenas sentido, que eu estou a ouvir você não consegue ouvir. Então é necessário que tenhamos uma escuta bem ativa. Ok, muito é bom. É para tu conseguires colocar as frequências, os sons como devem ser uhum. e soarem fixe. Mas embora, para é, é aquilo que eu disse, ah, há ouvintes que não percebem muito isso, yeah. tá yeah. é pá, assim, tá É Está assim, o ritmo está fixe, já os críticos, aí é os nossos engenheiros e não só os bons uhum. ouvintes. Os bo... yeah. não, mas depois, é, depois é, tu assim, também produtor, assim, uma... a tua sensibilidade auditiva já não é... Da... Eu não imagino como é, que é o dia-a-dia -dia de um produto... É. <laughs> yeah. Uh, não, é. é mas é. É, fixe, é fixe, é fixe. É bem fine, é pá. Quem gosta, sabes como yeah, é que é? É tipo mexer com a música, yeah. tipo, estruturar música. Tu, tu dizes, não, o mundo vai ouvir a música assim. E eu é que yeah. fiz. Yeah, yeah. Muito bom. Yeah. E colaboração? Não precisa citar nomes, mas já trabalhaste assim com alguém muito difícil? Os artistas são muito difíceis. Uh, eu digo, como, como beatmaker uh -huh. agora como produtor. Eu. Eu recebo vários tipos de, de, de clientes e eu sou exigente também. Uhum. Sou exigente, eu gosto que a coisa também saia bem. O beat, a captação, a música. Mas quem normalmente é mais exigente? O produtor é exigente em si. Ou, ou seja, há músicos exigentes, aqueles músicos que de facto percebem... Já né? eu vi que o apelido da Beyoncé é complicada. Não, complicada não, difícil. E yeah, yeah. porque assim, porque quem canta, quem canta ele já, tipo, ele já. Uh, como é que eu posso dizer? É tipo, yeah, eu, eu escrevi a música. Uh -huh. Fiz a melodia a Tua vi no beatmaker beat ou no produtor. Uh -huh. A cena tem que ser assim, o beat. Yeah. Quero cantar assim porque também o músico ajuda o produtor. Certo. É, Há é. cenas que eu posso fazer, o. Até, até porque os ouvidos são diferentes uhum, uhum. então é para principalmente os músicos que já têm já vêm com com letras e melodias na, na, na cabeça são mesmo também meio exigente é pá, mano eu quero assim não estou a sentir que essa melodia não está suafis e coloca ainda assim e yeah, coloca coloca nessa nota coloca naquela nota Yeah, assim tá melhor, tá depende, né? E assim está melhor, está fixe. Depende, né? Depende muito. Eu yeah. acho que depende muito também de quem chamou quem. Acho que a pessoa que chamou e que idealizou tudo é mais exigente automaticamente, Exatamente. né? Exatamente. Porque, tipo, eu já pensei em algo, você vem com as coisas yeah. o e se não, yeah. não quero. Eu acho que isso não tem não tem a ver com, com com o cantor ou com o produtor, acho que isso é da pessoa. Da pessoa, yeah. Yeah. Também há tem. Yeah. Yeah. e há pessoas desleixadas, e há aqueles que eh, mandam um beat mais vale pagar, senão vai, vai, vai querer opinar. Vai dizer, Ah, não, eu queria ter cantado assim. É, calma aí, calma aí. <laughs> yeah. okay. é, é como tudo, é, é como aí. tudo. Uh -huh. é por aí. Ok. E quando tu estás a construir, estás né? no processo, como te inspiras? Olha, uh, eu imagino boas de artistas, fazer é vários. Uh -huh. yeah. Principalmente, atualmente, Garozu, uhum. não é? E não só. É... O Garozu, eu digo que está assim, assemelhado com o RB. Eu também vou buscar os outros artistas americanos. americanos yeah. Tens inspirações? Já, yeah, yeah. O Omarion. Uhum. Um, o Drake também me facilita muito. Um, o Drake é que faz tudo. O Chris Brown também. O Chris Brown. Obrigado. <laughs> faz tudo. Tu lhe das a ideia, ele. Não, não o Drake Bora. é louco. É, yeah. é louco. O Breezy. Ok, também. Yeah. É muito versátil. Eu vou, vou, vou cantando algumas melodias antigas e me inspira. Eu transbordo aquilo para o Garouzuk. Muito bom. Tem é alguma dica para iniciantes? Pessoas que estão a começar nesse mundo? Uh, se gostam nesse caso continuem uhum. mas vão aperfeiçoando vão à busca de conhecimento certo é sempre o mais importante a busca de conhecimento conhecimento né a aperfeiçoar sempre sempre ok e yeah. qual é a tua dica para os sonhadores Epa, acrescentando aquilo que o irmão disse é mais no sentido de que no meio desse caminho vão também apanhar boi de chapada vão yeah. apanhar boi do barras, não, não, nem tudo vai correr bem mas é se houver os três Fs uhum. é a força de vontade foco e fé pa já é 50% do caminho andado para tu conseguir cumprir esse teu sonho né este teu uhum. goal yeah. ok muito bom olha eu fiz o quadro com o Diz né qual seria a música perfeita ele citou a Chelsea, o Diz, e fechamos com <laughs> o Paulo Elson. Elson. Yeah, Essa é a vibe que eu também estava a criar agora. Né? Que, yeah, yeah, não, boa. mas vai ser bem, vai. Yeah, yeah, yeah. Para então, ti, qual seria a música perfeita? Pode sair um pouco do. Não, até que nem é rap. Não, estava aqui a pensar numa cena. <laughs> não, não, não. Yeah, é música perfeita do. Não, tipo, vamos formar agora yeah. uma música. Quem chamarias? Tanto nacional como... Ah, fica por nacional. <laughs> tá bem. Se por nacional. Se uh... tu achas que chamaria... esse, esse artista combina com isso. Esse Olha, no primeiro verso, esse no coro. Eu chamaria o, o Young Double e o ele Eles têm várias músicas. E aí combinam muito bem. Mesmo é. indo nas, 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 nas. Assim uma improvável. Uma assim que nunca vimos men... ainda? Indo nas meninas. Vem dizer como gosto de boa de Geruzuki. O Mari com a Pérola. Ou o Ari com a Yola Smed. É, por acaso nunca vimos, né? Yeah. Não te... Ou yeah. tem? <risos> não. <risos> não tem, não tem. <laughs> Vai ser benga, vai. Ou oh, as yeah. três! Poderia ser. Sim, porque, porque uh, a música que é são, são fases, são, é por construção. Uh -huh. Eles yeah. meter uma vibe para esta uh -huh. e uma para aquela. Yeah, yeah. E a mistura. Vai dar algo bem fixe, né? Yeah. E vamos, vamos fazer assim: vamos escolher mais uma voz masculina. Já temos Ari, Pérola. Um oh, rapaz, para deixar assim. Para brilhantar mesmo. Yeah, yeah, para fechar benga. com o Sef gostei muito do Sef. E é com o camarada. Mas eu também gosto do Sef. Gosto. Não, o Sef é mau. Hum, Sim, surf, é. Muito bom. Então, ainda bem que estamos a é falar óbvio. já de cantores, porque vamos começar com mais um quadro. Eu quero os dois aqui a participarem. Quero sinceridade ah. batalha de rap. Estou muitas vezes para fazer esse quadro, juro. Vamos lá. Bora? Vamos. Eu vou colocar dois cantores, né? Vocês vão dizer quem ganharia numa batalha. Vamos começar com o Paulo Lelson anyway. E o Toitoi toi mesmo. Nossa, é uma, é uma guerra de titãs. Aí, é duro. É duro, é duro. duro. Uhum. É duro. É duro, é duro. É para empate. <laughs> não. Um empate. Um e não dá para empatar. Não, não pode. Um empate. <laughs> yeah. Não, são os um... dois bem maus. Não mesmo tem como, são dois bem maus. Tá? Os dois realmente são muito bons. Dizem daí. <laughs> Ah, eu acho que vou ficar com o Paulo Elson. Não, espera. tá difícil. Ah. Mas eu vou ficar com o Paulo Elson. Eu vou ficar com o Paulo Elson. Já Ainda bem que não são né? muito tá chegados empate. a mim. Vocês estão a tentar estragar as minhas amizades. Nossa. Não, tá em pato. a porque o Paulo Elson é brilhante. Isso uhum. yeah. não tem uma vibe muito diferente. Yeah, né? yeah. Eu mesmo esqueci de dizer também um bocado. Uhum. Yeah. O Toy Toy, né? The Rex. Mano, yeah, é, duro, é duro. É muito é duro. duro porque acredito que ela é que faz as suas produções. Então né? atirem só o um nome. Vai, olha o T-Rex. Empate, continua mesmo no empate. Escolhe só o. Vai, vai, vai. vai, vai. <laughs> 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 Me deixem só com o um empate. Só <laughs> mas isso vai ficar, vai ficar cada vez mais difícil. Uh, não, a, a, se, calhar, é... se calhar a alturas em assim, que eu vou, vou, yeah, vou. Podemos chegar à frente, mas aqui não dá. Ok, ah. <laughs> tá bom. Vai, vou, vou para mim eu Paulelson, então vou manter o meu Paulelson. Não, tá bom. E, e Fedilson. Conhecem o Fedilson, né? Tu, yeah. tu fala, tu, Conheço. Muito bom também. Olha. diferentes. cuidadosamente, hein? É. <laughs> Duro. Quais é são? Uma batalha de rap. Uhum. O Fedilson. Por ser rap, né? Yeah, o Fedilson. Okay. O Fedilson, yeah. Fedilson yeah. e Toi Toi? Yeah. Se fosse assim, batalha de vibe, uh -huh. era o Paulelson. Yeah. Batalha de rap, era o Fedilson, yeah. Ok. Está <laughs> Não, estou a dizer as <laughs> coisas como elas são. Olha, o. O toi, toi já mistura as cenas, estás a ver? Uh -huh. Ele consegue, yeah. por exemplo, numa, numa estrofe, uh -huh. dropar como um rapper, uh -huh. não é? E num coro, ele faz aquela variaçãozinha já uh -huh. entra um pouco melódico uh -huh, uh -huh. e yeah. o Fadilson é mesmo é agressivo mesmo ele rompe tá yeah. é rompe tipo um sem paradas <laughs> sí. sí. tipo então yeah. ele levaria o Paulo né? né para é de rap mesmo Epa, se fosse um bom táxi. <laughs> Fadilson o Fadilson yeah. Fadilson, Fadilson e Toy Toy yeah, e o tipo tá se, bem, for, se for, se for se for como rapper, rapper, uh -huh. Uh -huh. é o Fedilson. E Toitoi toi também. Aí tá. Eu disse. Digo... <laughs> é que os dois são bons, Sim. né? Sim, Mas, Mas, tem... só... Mas... Mas quem tem. Mas quem tem. Esses dois nesse pontos. Momento. Calma só, desculpa falar. <laughs> quem tem esses dois pontos ganha. Então, Toitoi toi ganha mais uma vez. Toitoi, toi, né? Yeah. Diz. Vou, yeah, vou no Toitoi. Toitoi. Toi. Yeah. Então. Feliz, como já lhe dei sangue. <laughs> yeah. Yeah. Toi, toi. Toi, toi, toi. Yeah. Então podemos concluir que o toi, toi leva o Paulo <laughs> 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 Tu é quem estás a dizer. Yeah. Não, então, tipo, não, não tem nada a ver. Eu, tu podes me ganhar, ele pode me ganhar. Hum. Mas isso não quer dizer nada. Não quer dizer que tu sejas menos forte do que ele ou vice-versa. Cada um tem o um seu dia, né? Olha. Hum. O a última foi do, foi do Toy Toy. <laughs> tá bom. Yeah. Uh, Monster e g -San. Conhecem o G-Sound? Rap. Yeah. Ah, eu é Monster <laughs> Monsta, yeah. não tem como. É Monsta. g, g Posso? Grande artista. Realmente. Yeah. Mas eu não sei. Nós estamos a falar de rap, não. Estamos <laughs> a falar de rap. Yeah. Não dá para descontextualizar nesse sentido. Rap. Yeah. Yeah. Já no meio, hum. é claro Não, você já ouviu o meu monstro? É claro que diz escolher e o monstro. Não, você já ouviram o monster dropar? Chateado. O monstro é muito bom. É, é muito bom mesmo. Yeah. É, chato, é, chato. é chato. Eu já estava à espera é do é monster. Yeah. É chato. Vais manter também o monster <laughs> ou. É <interessante>. <risos> <risos> yeah, o monster é fixe. Uh -huh. É bom, é bom rapper. Ele também é agressivo. Uh -huh. Como também pode variar. Uh -huh. yeah. O Jisan. É, também é bom rap, mas eu, eu vejo que ele está assim, inclinado mais para aquele rapper. The Vibe, né? Yeah, The Vibe. Yeah. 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 Ele ele também tem muitos mambos assim em que ele canta e rap yeah. e eu reconheço. Yeah. Mas yeah, eu acho rap. que a cena dele é mais de vibe. Yeah. Ok. E yeah, ela é bom de vibe. É tipo, é tipo o, o Toy Toy também. Uh -huh. yeah, não, acredito que não difere muito. chateiam, yeah. yeah. Não difere e... muito. Agora, uh, nessa comparação de rap, monster. Ok. Yeah. É justo, Monsta e Toy Toy. Vamos, vamos um pouco. Ossas. <laughs> oh, <laughs> é tá difícil, né? Olha. mas que tem um vencedor então. Não, estamos a falar de rap. Hum. O Monsta. Monsta? É o Monster. yeah. Foda o rap Eu na rap. totalidade. Yeah. Yeah, o, yeah. A, a categoria é rap, né? Uh -huh. yeah. yeah Eu vou deixar isso um pouco mais difícil. É. <laughs> Monsta e Masta. Nossa! Hum. Não, e agora vamos continuar a falar de rap. Sim! Big Baby! Yeah, Big Baby! Nossa! Sim. É! Master! Uh -huh. O Master! É. Uhum! -huh. Yeah, baby, yeah, Epa. Big Baby! Uh, o Master! Uh -huh. O Master tá meio chato! E ele tem uma. Eu disse que ele é tem uma voz difícil. fixe, estás a ver? Ele tem uma voz fixe. Quando dropa, tu consegues ouvir de facto ele está a dizer, estás e ver? tem um flop pesado também bom yeah, rapper yeah. o monster pois, embora eu considero não sei nova geração né uhum. e yeah, a mas uh, de rap rap vai para o marvelo da força suprema o master ah, tá. ok muito bom uh, yeah, foi, foi, não yeah. master e mc cabinda é ah, vou deixar vou deixar vou seja, olha hum. ó, a cena de, de, de rap olha não, eu não tenho dúvidas na minha na minha na minha resposta uhum. o o mc cabinda out mais velho ele é muito bom muito bom mesmo tá a ver muito bom, muito bom e yeah, ele e yeah, mesmo ele tá o com duplo <laughs> assim, eu digo, sí. como é que ele pensou nisso? Yeah, tipo <laughs> mal. Yeah. Yeah, mas eu vou, vou deixar aí no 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 meu a opinião do produtor, uh, master. Isso não eu... é influência do MC nem não, nada. Não, não, não. não. Mas master e o MC cabinda, uhum. assim como rapper, o rapper, uh, o rapper é livre, né? Uhum. Mas eu não sei se é o que eu sou muito nas cenas que ele, que, ele, que ele manda sempre duplo sentido, não sei que é, não sei, fico um pouco Uh, Aborrece-me muito, estás a ver? Eu, oh. como produtor, yeah, uh -huh. eu, tipo é eu muito óbvio. Muito, já yeah, eu gosto muito de vibes, estás a ver? Eu como convence, é a minha uh -huh. opinião. Gosto de vibe. Gosto de facto quem quadra bem no beat, uh -huh. não precisando de, das ferramentas do, do software. Uh -huh. Eu gosto de quem já entra com inspiração. Uh -huh. Vai para o Master, Master. Yeah. muito bom. Master Reptile Big Baby. Master? É, pá, é assim o tile, o Rap reptile, ele chama de mal, mal, muito mal, muito mal. Muito mal. É, um, o rap só com reptile, é pá, já não sou mais o reptile. E yeah, a por acaso ele ficou muito tempo parado, né? Porque assim, para quem gosta, por mais que parado, isso esquece, não, não, né? tira, não tira o mérito, né? Não tá tira o mérito, mas está yeah. bem, mas, por mas exemplo, up up, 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 influencia muito, é pá, Mas também estamos à é. espera aquele lance. Porque tem, coisa. porque tem muita gente assim. Você tem que estar uh, consistente yeah, lá tem no, que estar no, no, consistente. no game. Estás a consistência ver? conta. Sim. Uhum. Agora, não estamos. A, a, tipo, a gente reconhece que ela é fixe. Uhum. É bom. Yeah. Mas já não estamos a tiver. Uhum. <laughs> Como é que fica? <risos> <risos> Faz sentido. Tens que continuar. Tens que yeah. continuar. Yeah. Tens que continuar. Uh, é pesado. Já respondeste? É pesado. Será? Ainda não respondi. Eu já. Eu já estou a ver esse eu discurso. Não... Eu já, Você já, eu já, vai já. deixar mal o reptile? Como assim? Vamos, qual, quem escolhe? Aí é... é vai para o master Masta? Masta? Ah, yeah. estava Vou sair um pouco do master porque o master aqui está ganhando fora, tudo. fora, fora não, disso... É um não, velho, yeah. fora disso, não individualizando, né? o uhum. curto da Força Suprema. E yeah. Ah, eu não eu não, fan. não gosto. É. Big é mesmo canta bué, canta mesmo bué, Yeah, yeah. <laughs> yeah não, posso Não, canta mesmo bué. there okay. e Double S. Abdiel. Abdiel? Yeah. Acho que isso é para finalizar. isso não é para finalidade. Já é tem que ser é o, o... o desafio <risos> maior. <risos> double S, Abdiel. Com certeza o Abdiel. Mas por que do WS? Olha lá, o WS é mais pro, não, não tem muito destaque. Uhum. Para mim não tem muito. Mas ele é bom também. Uhum. Só eu do... O meu voto ao, ao Abdiel. Que okay. ele tem as EPS dele, né? Eu não sei. Não, aquilo aqui é que é mixtape, né? Yeah, mixtape. Veram com muita. Até agora ela é especialista. Mm. Tá até agora. Mm -hmm. yeah, pode não lançar, mas tem aí <laughs> as mixtapes ele sustenta Realmente. até agora. deixa o mesmo nome dele. Não yeah. tem como. Yeah. Uh, yeah. Uh, uh, ver, Kelson uh. Most Wanted e Edson dos Anjos. <laughs> Essa é direta, Kelson. Yeah. Diz: Você Precisas pensar odeio. muito? É dura, é dura, é dura, é dura, é dura, mas eu yeah, vou, vou no Mano Kelson. Eu vou no Mano Kelson. Ok, vamos fechar. Essa é uma batalha que todo mundo tem discutido agora o assunto. Prodígio NGA. É, mamãe. <laughs> Virou NGA. assunto. NGA, NGA. NGA? Yeah, yeah. É. é... <laughs> o rei, o king. Hum. Pessoal, é o rei. Mas, mas olha, do nada subiu essa enquete. Mas é sempre rei. Tu é, é é dizes começar a deixar uma. Não, imagina, tu estás-me a, a fazer uma pergunta em que eu tenho que te dizer, ou yeah, um ou outro. Uhum. Pá, eu já conheço, já, eu sei, estás a ver? Tipo, imagina, até nem é tipo, um ou outro, são os dois foda, mas uhum, eu uhum. identifico mais com o NGA. Uhum, yeah. Pelas letras. Yeah, pelo... Identifico mais com o NGA. Yeah. Ok. Mesmo, mesmo não, yeah. eu, não, eu pelo fato, é assim, eu comecei a ouvir primeiro o NJ, então me encantei com ele primeiro. É uma, uma questão de fidelidade. É. Estou nas festas. Uhum. Quer dizer que o NJ princípio... levou. Já. Yeah. Yeah. Já ouvia. Gosh. Yeah. Ele, okay. tinha, ele tem um som, como é que é? Quando, quando o NJ pega no mic, só que naquela altura ele era assim, um pouco. meu buchinho. <laughs> Yeah, então, sempre, sempre ouvi o camarada. Okay. Yeah. Qual é o vosso álbum de rap preferido? Só posso dizer um. Três, então. Três? Vamos, três. Um... Produção, estamos a sentir cheiro de comida. <laughs> Queremos comida. Bem, vou pôr assim por categorias, não, não tipo os números. Uhum. Dizer um álbum que eu gosto muito de ouvir gosto muito ouvir o mentalidade do Kotone, do Kotayannik, é, grande, grande álbum. álbum. Todas yeah, grande álbum. Eu douzei toda as músicas desse álbum. Grande álbum, grande álbum. Olha, o álbum do Indi, o King. Uh -huh. Grande álbum. É, yeah, grande álbum também. E e ah, é, é, é. Eu, meu, yeah, eu não tô, não, pronto, tô Na dizer para mim, yeah, para yeah, mim, yeah, para yeah. mim. E faz negócio fechado tem que entrar, sem dúvida. Negócio fechado é. é do é calibrados. calibrados. Yeah, ah, não, yeah, yeah. nem colocou os calibrados álbum. na batalha. Grande álbum. Falhei muito. Mas pronto, eu acredito que também. Batalha de rap. Sim, sim, pronto. Yeah. <laughs> yeah. Yeah. Mas já. Sim. De álbum, só tenho apenas um. Que até hoje gosto bem de ouvir. Uh -huh. Negócio fechado. Hey. Rep. Só. Yeah. Uh -huh. Eu não eu... tenho muita. Eu ouvi um vídeo do Latão, ele diz que até agora, até agora não existe melhor álbum de rap. Até agora. Na minha opinião, está assim, taco a taco com a mentalidade. Essa é só a minha opinião. Não, mentalidade não é forte mesmo. É só a minha opinião, yeah. Uhum. yeah. yeah. Mas assim, no, nos Calibrados, para vocês, quem era o pilar do grupo? Epa, eu, eu acho que cada um... Sim, sou... Isso não, não sei, estás a ver? Uma, uma cena é tu perguntaste se quem tinha mais carisma ou okay? Porque Pilar, no fim do dia, acabam todos por ser, cada um, cada um. No, seu, no seu setor. É, é. Yeah. Mas assim, é... poças, mas era, houve uma altura que estava entre, entre o Vivo e o cadáver. Yeah, yeah, yeah. Tava duro, estava duro. Às vezes o Mr. É, K tá. também vinha. Hum, uh -huh. yeah. Yeah. Uh, mas, mas olha, mas, o cadáver acho... me cuiava muito naquela altura. Né? Yeah, Tinha o um florzô dele. Yeah, yeah, o cadáver, Não sei se yeah. a língua dele é pesada, mas coiava. <laughs> Não sei o que eu ia fazer de propósito, yeah. mas era muito fixe. Yeah, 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 yeah. Muito. E para ti quem era? O cada é assim, o Gaddafi, digamos, é mais o Flow. Uhum. Acredito que. Não sei. Na minha opinião é. Mr. Kappa. Ah, é? Yeah. Gosto yeah. bem triste quando saiu do grupo, né? Você chama mesmo? O grupo vai acabar. Olá. Mr. Kappa É foda. Uhum. Yeah, desculpa a expressão, né? <laughs> Yeah. o coração, <laughs> ok. Yeah. E vocês têm assim, tu até já disseste inspirações? Tu também disseste Steve Wonder, não? Falei, foi o nome que eu falei, hum. mas assim, yeah, de inspirações mesmo? mesmo. Inspirações a nível de, de rap ou quando tu estás a criar a música em si? Vou te falar dos dois. Epá, vou te dizer uma, uma, um cantor mesmo que mudou a minha vida: hum. Aikan. E depois é. o outro... Yeah, Porque o Eikon, para mim, é aquele tipo de cantor que, tipo... Ele canta sem medo. Hum. Yeah, tu sentes mesmo a pain dele. Yeah. E depois tem outro que também veio veio aleijar. Uh -huh. T-Pain. Yeah, é, yeah. Né? Ele é único, já. Yeah. Yeah. Também é rei yeah. dos corpos. Yeah. Depois é. veio o Drake para acabar com isso tudo, yeah. yeah, para dizer mesmo não é possível é. mesmo tu rapar, tu cantar, mas yeah. repa também, também mas por dá. muito tempo yeah. assim que ele sofreu uma meio que pressão da sociedade, né? Por ele ser tão versátil e se considerar rapper. O pessoal não está não, tá não preparado para tava... aquilo que não sabe, então hum. não é normal quando quando tu és big e queres tipo chegar a outros Queres conquistar outras cenas, estás sim, a ver? Sim, que a de te música. limitar, né? Yeah, eu, eu não acredito em limitação. Por isso é que eu, quando se fala de rap, uhum. rap é limitado no sentido do estilo. Sim. Mas quando estamos a falar de música, já é outra conversa. Já é outra conversa. Yeah. É verdade. Maior inspiração? Uh, Para a produção. Para tudo. Para a produção. Embalando, minha referência é sempre é antiga. Muito bom, ah, muito igreja. bom. Uhum. Timbaland, é, para a criação de melodias do Drake. Mas para os nossos uh. convidados porque eles não comem doces, pelo menos alguma coisas, ah. de, né? Yeah. <laughs> yeah. conseguem alcançar? Yeah. Ah. Não, está tranquilo, está tranquilo. Tá? Yeah. É, yeah. para as melodias tem o Chris Brown que é o Brisa, né? Mal. O Drake, uhum. acho quem é. uh, Gosto muito também do Boss Human. Okay. Boss Human é um grupo de RB antigo, uhum. nesse caso. Também e? gosto quando eu estou a criar, principalmente melodias de desculpa de Geruzuki, uhum. eu gosto de me basear mais em RBs mesmo antigos. Ah, boa, boa, boa. Yeah, e mais... ar, ele é um artista, yeah, mais luzes. Que yeah? yeah. pena que a vida pessoal dele, eu queria muito, olha, que as pessoas parassem de misturar tudo. É assim, ele pode ser o que é na vida dele, mas podemos eu... continuar a lhe considerar um grande cantor, por não. favor. É Epá, yeah, mas também o que aconteceu com ele, yeah, é complicado. Tu não yeah. sabes, não sabes na verdade o que é que aconteceu. Estás a ver, o uh -huh. people depois especula porque, yeah, mas. Pronto. É, é, complicado, também não dá é. para falar muito daquilo que não se sabe. É verdade, yeah. Não dá para comentar muito, yeah. né? Eu não você é advogado do <laughs> diabo, não sei. É, realmente, yeah. as pessoas estão assim, mínima mínima ligação e que vai contra o que todo mundo acha. É para ser cancelada, Você acredita em cancelamento essas coisas da internet. Eu não acredito em nada disso. Não, né? Não, não, eu não acredito em nada disso. Isso os internautas, quem são os internautas? <laughs> É que Nossa, eu ainda quero saber quem que... são essas pessoas. Estão a vida onde? Aquelas... Que instituição é essa dos <laughs> internautas? So, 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 yeah, qual é o papel deles na sociedade? Comentar, yeah, comentar, que <laughs> acham yeah. ah, de cada situação. Uma coisa é: uma coisa, tu tens um comportamento que visto pela sociedade é uma coisa unânime, toda a gente acha, não, esse nice. gajo aí, uhum. yeah. agora sim, porque porque Vamos nos juntar vou todos e acabar com a tua carreira. Porque... Porque não puseste a foto de uma pessoa que faleceu. Sim, sim, sim. Okay. sim, sim, sim. Não te me? posicionaste para x. Yeah, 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 yeah. Nós obrigamos. Yeah, yeah, yeah. Isso, é isso, yeah, Isso não. As pessoas têm que ser como são. Uhum. Nós não devemos julgar a, a, as pessoas que são pausadas. Uhum. Yeah. Se tu não és e tens essa postura, yeah, ok, que sejas e continues a ser. Yeah. Yeah. Existem pessoas que não. não, não e eles não percebem que vocês artistas o privilégio de colocar cada situação na música. Claro Vocês podem manifestar uh, tudo com a Sim. música. Não precisa só cantar Sim. da moita. Olha, vou, dar, vou dar um exemplo. Querem te obrigar? Por exemplo, depois uhum. de, de, uns, de, de, de eu ter feito a música a Esperança, Sim. Ainda, tavam, ainda ouvi tipo, cenas de, dos internautas. Ah, não, não está só a manifestar, vamos-lhe cancelar. Oh. Oh, oh. <risos> <risos> não estou a manifestar, estou a fazer o quê? É verdade. Esse, tipo, da yeah, forma isso, dele, olha essa forma dele impactou nárias. mais do que qualquer ah, comentário. Porque não me é. manifestei hoje, não estou a fazer nada. Yeah. Isso, é, isso é, é relativo. Mas agora, o que é manifestar? também É comentar? Hum. Criticar? <laughs> tipo yeah. é isso eu estava a se tá uma é febre. Uhum. É, essa não fez isso, vamos cancelar. Esse não é, isso não não existe, isso não existe. Uhum. Olha aí os, os, é os cancelados, que estão tá aí, continuam a trabalhar, continuam a fazer as cenas deles, continuam na estrada e a fazer acontecer. aí os cancelados. É. Mas com essa tua perspectiva, dá para ver que tu não ligas muito também a prémios e essas coisas? Ou ficaste a muito cena, feliz? A cena. Com... Fiquei feliz porque eu não estava à espera, não fui a nenhuma das duas galas. Oh, porquê? Yeah. Não estavas cá ou mesmo? Uh, a primeira eu não fui porque estava em cabinda. Uhum. Cabinda não, estava no Mochico. Okay. Yeah. e como uh, pronto tinha lá uma atividade então não pude fazer presente uhum. a segunda nem sequer fui contactado eu quis te perguntar isso só acontece contactado. muito porquê é que que... Yeah. Esses... Oh, yeah, não fui contactado eu vou ter com o Big Baby vamos ficar aí no, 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 no grande mundo ah, no, no mercado e yeah, no mercado desculpa. Uhum. Ah, a beber uns coquetéis e aqui de repente chego no cubico é yeah, estou pausado também na minha e não tipo, nada, nem sequer contra, assim, <laughs> yeah, ou isso, yeah, ou isso a garina dizer olha levaste, levaste, levaste aí um prémio oh. disse hum, não é mentira, levaste dois eu tipo, cheio o <laughs> que é isso e, mas é tipo, imagina, os prémios uh, pelo menos na minha perspectiva eu acho uh -huh. que é, é aquela cena de tipo, é um certificado social, estás a ver é aquela marca que tipo, yeah, tu, além de Tu seres notado uhum. no povo e fazes música para o povo, uhum. uh, tu, tu consegues uh, também ganhar os prémios ali. E, e uma cena que eu, que eu notei dessa vez e gostei muito: certo. Uh, o algoritmo foi todo mostrado. Ah, boa! Yeah. boa então, é yeah, então, não tiveste nem tempo de fazer uma campanha, né? de votação? Sim, é fiz, fiz, fiz a minha campanha. Yeah, Tem que aproveitar o Facebook tá? bater uma yeah, bala yeah, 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 aproveitar. Yeah. Yeah. Fiz okay. a minha campanha, mas não estava a espera, yeah. uhum. Estavas yeah. a competir com quem? Um, olha, no, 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 nos, no. nos joias do ano, não me lembro. Uhum. No, no, no Rádio Luanda, era Young Family e Prodígio. Ok. Yeah. Uh, o outro era TRX uhum. e FS. Ok. Yeah. Mas não eram categorias iguais, né? Não, era okay. de rap e RB. Ah, okay. ganhaste as duas. Epa. Mas uhum. era, era a mesma música ou músicas diferentes? Não, o uh, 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 de rap foi o Esperança uhum. e de RB foi o Talismã. Ok. okay. Oh, a, música, a música do Beer. Ah, yeah. ah, não okay, é okay. a mesma coisa. Yeah. Ok, yeah, yeah, muito yeah, yeah. bom. Todas essas músicas tocaram. Não, as duas músicas foram as 2022, foi bem justo, né? Yeah, de facto, uh -huh. não tem como, né? <laughs> não, Deus abençoou, saiu bem, yeah. pelo menos já. Yeah. Yeah, saiu bem. Saiu yeah. bem. E naquela Eu altura, fiquei contente. Fiquei contente. Acho muito contente, né? Ah, contente. mas Aquilo, aquilo para ti, <laughs> aquilo explicou alguma coisa? Ou foi uma mensagem para ti? É só, é só uma motivação do tipo. Pá, não se sabe se tu vais voltar a ganhar algum prémio na vida, mas já é possível, está aí, trabalha. Uhum. Yeah, foi isso que, que eu consegui tirar disso. A que... yeah, continua a trabalhar. Uhum. Yeah. Ok, yeah. muito bom. E tu tens assim alguma coisa que foi viral? Olha... Alguma situação de muita felicidade que te motivou a continuar também. Aquilo, não precisa ser aquilo... um prêmio. Então, é assim, o uhum. que me motiva, sabes o okay? quê? É Assim, eu tenho amor a fazer música, tá a uhum, uhum. Sempre que acordo, meus tempos livres, bem dizer, uhum. gosto de perder o meu tempo com a música. Yeah. E Acho que isso, para mim, já é muito. Verdade. Não estou com pressa de nada, isso, isso vou é continuar isso. a trabalhar, trabalhar, trabalhar. Uhum. Yeah. Muito bom. Mas essa é só consequência. Yeah. outras coisas. Yeah. Yeah. E a vossa rotina deve ser bem agitada, né? Depende, às vezes sim, às vezes não. Às vezes as pessoas pensam que somos já os, os últimos ocupados. Yeah. Não, às vezes está tudo bem. Não, mas depende. Uhum. Uh, há artistas que, que, são, que, que são mexidos, há artistas que sabem que tipo que tem ir atrás das cenas, têm que fazer os links. Eu, pelo menos, sou assim, eu gosto de fazer os meus links, então uhum. uh, são raros os dias em que eu estou parado. Uhum. Yeah. Uhum. Tem sempre aquele day off yeah, para relaxar a cabeça, porque yeah, também não, não, não dá para ser sempre, né só uhum. trabalhar. <laughs> yeah, tem que é ter o um momento de isolamento, tens que deixar um pouco, <laughs> tens que esfriar um pouco o intervalo, okay. né yeah. Porque senão também as coisas não, não fluem, né okay. Temos que estar bem, temos uhum. que descansar um pouco, temos que voltar com mais ânimo, verdade? Exato, é porque, yeah. porque estamos assim. Atualmente, graças a Deus, né? um dos assuntos principais é saúde mental. Já eu também. acho que artistas ou pessoas muito expostas né, têm mais facilidade em ter problemas de saúde mental. Olha, isso eu tive a conversar há tempos com um cota que é o raiz, em outrora chamado Celso Pipi, grande artista também, Mal. Okay. Ele disse-me uma cena que é curiosa. Ele disse-me assim: daqui a um tempo, infelizmente. Muitos artistas vão ter problemas psicológicos, porque são expostos a muita. muita Eu, eu por exemplo, eu sinto isso quando estou quando a sair dos shows. Uhum. É muita confusão, muita Ei. confusão. E quando eu chego num sítio onde eu já estou mais calmo, eu preciso mesmo tipo de. Tirar, espera, ser de, oh, é tirares, yeah, é de verdade. Estão a falar, aqui estão a falar, aqui estão a falar, aqui tu estás a responder, mas já tens que. Yeah, yeah, e e para conseguires reter essa informação toda às vezes é complicado uhum. e, e o que tu estavas a dizer em relação à saúde mental que é do tipo, tu tens que saber quando estás calmo, quando estás tranquilo e saber lidar com esse tipo Exato. de situações porque as pessoas que são ansiosas né? a ansiedade é que leva a esse, a esse, nível, de... esse nível então, yeah, é, é sempre bom uhum. como estava a dizer um bocado de relaxar um bocadinho Sim. e vocês têm alguns truques porque vocês têm muita pressão tipo, a vossa vida, né? em si não só nos shows mas assim vocês lançam uma música cinco meses já começa assim de fazer algo novo né de entregar algo novo vocês não sentem muito essa pressão Epa, isso, isso eu, eu pelo menos venho, venho de uma escola de trabalhadores que não tem muito essa cena de ah não eu vou lançar isso no mês x depois uhum. no mês x se bem que hoje em dia já há um cuidado diferente com a música eu pelo menos no meu ponto de vista e naquilo que eu acho melhor para mim uh, eu já vou pensando, não. Se calhar essa música faz sentido nesse lançamento, Era. mas isso eu, eu já no meu, no meu cartucho tenho várias balas. Então, yeah. Uhum. Ok. Não percebi. Pode falar, eu falar à vontade. É um podcast, yeah. gente. Tem um beat. Uhum. De... Do Dizzy? Não, do Do é. produtor? Tem um beat? Acho... Uh, yeah, tem um Garuzuki okay aí que eu posso abrilhar. Olha, ah, mas... Boa, boa. Não gosta do vibe. Quem não gosta, é isso. Eu já disse, que eu já consigo entender, mais ou menos. Já sou crítica Olha. também. Também vou. vou. <laughs> não, mas às vezes é bom, às vezes é bom. Nós temos que saber crescer com as críticas. Uhum. É, e saber ouvir as críticas, já. Uhum. Há é. algumas que não, não merecem nada. É, é algumas que nem dá para ligar. É. E são esses, também essas críticas, esses tantos comentários que às vezes também começam a influenciar, né? na nossa yeah. parte do espírito, só do mental Olha, e tudo. Eu, eu pelo menos eu vejo isso de uma forma, eu vejo isso como passatempo. Ai, yeah. nem ligas, nem, yeah. nem metes no coração, não, né? Não, isso é passatempo. <laughs> é tipo, calma, tô aqui. Yeah, ainda bem. Yeah, yeah. Falou, yeah. falou. Yeah, isso é, yeah. é, só, é passatempo. Yeah. Uhum. Yeah. Porque às vezes são contas verdadeiras, é uma confusão. Yeah. Uhum. Conseguimos a música? Colocamos com o meu? Ok. Ah, acho, que, acho que é só reconhecer, né? Deixa eu ver... Mas eu não... vamos chocar pelo microfone ou vamos mesmo meter para todo mundo yeah. Ok, encontrei. Manda só nessa por aí. Uhum. Ok, então tem algo fresco do nosso produtor aí? Eu estou ansiosa para ouvir. É Zuck, né? Estavas mais para é Zuc. É Zuc né? Olha, só para enfatizar, isso eu produzi uhum. no mês de Fevereiro. Oh, bem recente. Muito yeah, bom. Yeah. Com algum cantor. Não é, Não é apenas é instrumental. Mas hum, eu tenho a minha produção. Hum. Que é uma música já. Ok, tu ainda estás nessa daquela fase de vender, né? exatamente exatamente muito bom agora produzir produzir apenas para mim né uhum. ok muito bom yeah. Tem assim algum cantor que tu tens muita vontade de participar ou colaborar é, como todos como todos que estão a estão a, a tocar né uhum. a bater, todos Anderson Mário, Alisson Paixão Cláudio Fênix, uhum. um, o Cef também, não tem como. <laughs> como é que eu me esqueci do Sef? Caso esqueça. Uhum. Yeah. Podemos? Ok. Tá à vontade. Ai. Ah. Vamos colocar a música toda ansiosa. Acho que tá. Ah, eu tenho que desligar primeiro, só desligar o, o relógio. Esse aqui, né? Hum. Nem apareço. Não, e você? <risos> <risos> Internet sem vela. Tudo tentando. OK. Porque tem algum problema com você? Tá tudo Não, bem? Tá tudo bem. Não, tava dizer aí perguntar se alguém quer picar. Não, aí. <laughs> <laughs> aí. Hum. É verdade, tem que experimentar e dar uma tava, mas esquecer a minha parceria me matar. Eu acho que estou a ver aqui uma coxinha, não? Tem, tem no ah, meio. Olha, tá <laughs> Sim, senhor. Uhum. Ei, era única. <laughs> é, é o único salgado que gostas? É adoro uma boa coxinha e e croquete. Ah, ok. É podcast, né? <laughs> ah. Bem, carinho doce. Ela é muito boa, então. Fala bem dela, é? Eu sei, bem. Depois, ela vi duas caixas aí. Vou para a cunhada. Dá para dois, quase <laughs> dois. Eu mais vi isso. Não, fica à vontade. Sim, quero ler. <laughs> <laughs> Ai, meu vida. Bem, não se tem problemas, então vou colocar a música é pelo microfone. Uh, não, já mandei para pro, pro, a produção. A produção? É. Uh, yeah. também recebi. É esta, será? Uh, são duas músicas? Não. São três? Ah, ok. Yeah. Uhum. Yeah, pode ser. Três músicas? Três músicas? Tenho, uma, tenho duas músicas produzidas por mim, uhum. tanto instrumental como captação. Okay. Né? Okay. Então. E tem um beat, é um beat, uma tendência assim, uma. Mas nós produtor ainda? Só produtor. É, é assim. <laughs> não fica com medo! Um ano. Como considero já. ainda. ainda. Okay? Mas o que é que é preciso? É, é, pá, é tudo porque assim o produtor Ele é, é mais, né? mais Ele tá o assim. produtor é, é é mais no lado educacional das tá ah, a ver okay. e yeah. a porque é assim Você eu gosto de fazer né? e yeah. okay. eu gosto de fazer bem as cenas estás uhum. a ver uhum. eu não toco guitarra não toco um pouquinho de piano por isso que eu consigo fazer algumas melodias okay. Okay? Percebi. Yeah, porque, se for para, por exemplo, posso fazer a percussão, uhum. é para precisar de uma guitarra. Um uhum. toque num guitarrista, mano, coloco uma cena aí, mas assim, lhe desenha a melodia. Meta. Uhum. Muito e eu vou, vou colocando outras componentes, okay. um ambientezinho. Uhum. Yeah, quebra estar tá mais audível. Bem, eu estou muito ansiosa para ouvir as músicas, mas também já estamos quase a fechar. Como já estamos com as fechar, vamos fechar com a música que tal Olha, então, é claro. são, são três musiquitas, né? Podemos ir fechando. Então, yeah, pode então vou fazer as minhas últimas perguntas. Let's go. E fechamos. Okay. A minha pergunta para os dois, né? Para vocês, qual é o poder da música e como é que ela pode aj ajudar atualmente uh, na sociedade? O uh, poder da música. É como, é como estás a dizer, é um poder mesmo. Uhum. Uh, a música é uma faca de dois gumes, tanto pode ajudar como prejudicar. Uhum. Um, eu digo, digo isso porque já senti pelo tipo de música que fiz e faço. E sei, uh, porque, falando de rap, é? o rap tem uma linhagem. Uhum. Tu entras para o rap com um discurso só depois é que tu desenvolves o teu discurso quando tu começas a ter mais noção da vida. Uhum. Começas a ter um, cuidado com as palavras que vais utilizar, começas a ter cuidado com a forma como vais abordar certos tipos de tema. Certo. Então, uh, quando tu começas a perceber isso e começas a comunicar de forma a abrir as, lu as luzes e os olhos da sociedade, estás a contribuir de uma forma positiva, né? Mas é como tudo, está a trabalhar. Uhum. Você, tu você sentes uma responsabilidade grande? Assim, o diz, porque já és uma marca. Nesse sentido, nesse sentido a responsabilidade. Não, eu sinto uma responsabilidade com o trabalho uhum. e também com as pessoas, porque elas é que consomem e elas é que põem a música onde, perdão, onde ela tem que estar, certo? Elas é que canalizam a música para os sítios e tudo é mais. Isso. Então, yeah, tenho essa responsabilidade, tenho essa responsabilidade. Hoje em dia, yeah, sinto isso. Ok. Nosso produtor. Hum, ela, eu digo assim. A música... A música tem um poder enorme. A música é estado de espírito. É, e a música é liberdade. Estás a ver? É, Numa sociedade. Uh -huh. Com a música nós podemos fazer muita coisa, mudar mentes uhum. e muito mais. Yeah. E é terapia, a música. E se pudesses definir o teu trabalho em uma palavra? Uh... Olha, vou dizer. Eu já disse, vou ter repetir. Eu amo a música. Eu amo a música. A música está... Praticamente na, na minha veia. Porque a minha mãe canta. Ah, okay, Não muito. é cantora, né? mas é. É do coro? É... Será? Exatamente. Uhum. É. O meu pai é um ótimo ouvinte de música. Ok. Já faz tempo uhum. até. Então acredito que. Eu amo a música, estás a A música para mim. acredito é que... É que vai me tirar dos picos. <laughs> muito bom. É nice. Yeah. Dizi. Se pudesse é, definir. Definir em uma palavra. Uh -huh. uh, compromisso. Yeah. Compromisso. Uma palavra, é yeah. Compromisso. Muito bom. É. Vamos fechar com a música. É uma música ou é só um beat? É uma música. Agora. Vamos colocar as três. Vamos colocar um pouco das três. São três músicas, são duas. Essa é terceira eu tenho aqui é três, será que Exato. não é tua? Só tu, então só. Podemos começar. Esse é o beat. Essa é a música. Quem é o cantor aqui? Realiza com o beat. O que música é essa tristeza. Ok. Yeah. Mais nice Yeah, pra graça mim, gostei muito. Essa beat, essa beat. Muito bom, gostei. A subida. A subida. Estou a ver um pouco de cefa aí. Agora entendi. O amor. Ah, conversando e depois de Será? Okay. Mm -hmm. OK. E essa é uma, uma, uma tendência. Os rappers também podem cantar nesse beat. A pessoa tem que fazer o que é bom a fazer, Sim, não vou me vender. E aí, ia. É por aí. Ah, mas essa aí nas alturas. Ia, yeah, muito bom. o que é um bom babá. Yeah. Ia. É uma. uma... Porque isso, isso para mim assim é uma demo, estás sabe ver? Uhum. Yeah. até o camarada se um que você aí. Nice. Parece que saímos o de uma cam... viagem. Yeah, isso nice. estava tá muito bom. Yeah. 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 O camarada que cuspiu aí, uhum. vou ter que lhe ouvir bem, vou ter que preencher mais algumas coisas. Eu adorei. É para poder lançar então para os camaradas. Uhum. Yeah. Muito bom, mas estava bem. nós podemos ouvir. Vemos o produto acabado. Uhum. Yeah. Gostei. Sim, yeah. senhora. Olha, eu também gostei das, das músicas que já tem, a tua voz. Ok, ok. Tudo feito por ti, as tudo, três. Tudo, tudo, tudo. Sem nenhuma colaboração, sem um amigo tudo, do, tudo, do Tudo, nada. Tudo. Muito bom. Aqui não tem isso. Uhum. Yeah. E assim, para te contactar, o que, é que temos que fazer? Uh... Eu também qualquer dia posso decidir ser cantora. <risos> <risos> É o meu TikTok. Eu gosto mais de usar o TikTok. Ah, boa. é para Ou... 945009835 uhum. É o meu número disponível. Ok. Para quem quiser trabalhar. Uhum. Ou alguma direção, mesmo composição. Certo. Yeah. É mais fácil até compor. Uhum. Quem, por exemplo, criou o beat, é mais fácil compor, já a yeah. Quem quiser trabalhar é o meu nome. Volto a enfatizar. 945 009835 Ou XalaBit é ou TikTok, é só puxar. Shalabit também no TikTok. Shalabit. Muito bom. Diz que não precisa se apresentar. Não, como? Não. Estamos precisa... aqui, vamos vender o peixe. Não quê, okay. Não, então, cada um com a sua vida. E nós temos que entrar é aqui nas vidas uns dos outros. Cá estamos. Sim. Família, todos os meus perfis e redes sociais, show Boy Dizzy. Show uhum. Boy oficial, Show Boy Dizzy, Dizzy, não tem. É só mesmo aí, contacta me que eu estou atento. Yeah? Vamos lá trabalhar. Algum show assim em vista? Eu sei que dia 2, uh, né? E yeah, yeah. oh, um show dia, no dia BBB. Estás convidada, se faz ah, favor, aparece eu para escutir. É o primeiro show que vamos dar aqui com banda. Uhum. Então estamos a. Com banda? Por isso é yeah, que uhum. chegamos atrás. Uhum. Não, mas vou perdoar. Pronto, já <laughs> yeah, estamos, a... estamos a apertar uhum. com isso uhum. de forma a. Dar o próximo passo certo. a nível dos shows aqui. Hum. É, yeah. Ah, muito bom, muito à frente também. Sempre com os, com os com assim, é, adiantados, é, é. né? É, é. Ver, é pra ver, muito que bom. Que dá. Yeah. Mas mais alguma coisa assim já em carteira? Uh, aqui, aqui nada assim ainda. Mas também não vejo para demorar, né? Não, eu vou me embora já no domingo. Ah, yeah, okay. Dessa vez. Yeah. Essa é uma... <susurra> uma passagem. Uma passagem. Yeah. Ok. <laughs> Muito obrigada, produtores. Obrigada, yeah. obrigada a também. Obrigada, Diz. Não obrigada. comeram quase nada da Carinho Doce. Mas... Eu comi, estava bem boa a minha coxa. Um abraço para. Carinho, carinho Doce. Boa. Yeah, um abraço. Manda vir duas caixas. Claro. <laughs> mas entregaram muito conteúdo de qualidade. Obrigado. Adorei. Obrigada, obrigada. Gostei dos vossos pontos. Gostei do top vai causar. Adorei. E, e valeu a pena, acho que foram duas horas de conversa, três. Quanto tempo? Xim. Cinco? Duvido. <laughs> para com isso, produção. Duas. Duas horas de conversa. Tá cu, tá cu. Yeah. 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 Muito é. bom, muito obrigada, pessoal. Obrigado, nós obrigado eu. Eu quero que vocês voltem porque eu quero vos apresentar digital.ao. Eu gosto de fazer business. Sim! Okay. sim. sim. Olha, Lucas, é, business. Meu, é o lugar perfeito. Sim, eu ouvi o que tu disseste no início. Sim, sim. Okay. Eu gosto disso. É, eles têm uma estrutura assim muito boa para os jovens que têm. Aquela mente empreendedora uhum. tem ideias maravilhosas, okay. só que não tem apoio. Okay. Né? É aí que a okay. digital pontual entra. Eles vão albergar a tua empresa, a tua ideia, vão te ajudar a criar e não vão pedir nada. Não tem percentagem. Tem só alugar o espaço. Né? Podes alugar. Existe okay. capital. Exato, mas é tudo muito, a preços muito acessíveis. Okay. Por exemplo, tu podes usar o, a sala para palestras e é 20 mil kwanzas uma hora. Muito bom. Muito bom. Muito bom. É... O espaço é para 45 pessoas. 45 pessoas. Ah. Tem um espaço livre. Tu podes, tu podes trabalhar com o teu computador aí. Olha, é, nice, é lindo. Hein? Vocês têm que voltar para apresentar só digital. Sim. sim, sim. Muito obrigada, pessoal. Obrigada, Obrigado produção. Eu. Foram muito pacientes hoje. <laughs> bom, e voltamos no próximo episódio. Bom, Nossa. Muito <laughs> nice. Ai,